dedão para cima, cos menor que 3.
Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 153. Pois é, galera, estamos avançando com o Morning Crypto, hein? Vocês viram que temos alguns updates na tela aí? Temos tradução simultânea em tempo real. Tá funcionando? Parece que não tá funcionando, né? Quebrou a minha tradução simultânea em tempo real aqui. Tá de sacanagem comigo? É isso? Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Porque tava funcionando até agora. Não, tá funcionando sim, ele tá de alastro pra cima de mim, é isso. Bom dia, galera, bom dia. Já quero deixar um salve aqui pra galera que deixou aí, ó, Thales Andrade, 3 meses, obrigado, Thales, valeu pela força. Fábio Oliva já mandou aí um bom dia, galupira, um galupeira, né? Delotice, obrigado pelo follow, salve. Roman Diogo, ah, pegou o cadastro lá na DAO. O TMZ Nogueira, deu um sub, obrigado pelo sub, TMZ. Tamo junto. Diogo Oliveira Roman, obrigado pelo donate, cara. Ele mandou, ó, fala Ed. Bom, cara, tô curtindo Morning Crypto, pena não ter mais tempo pra assistir. Eu tenho a agradecer pelo conhecimento. Sou cientista computacional, tô voltando a desenvolver e aprender. Tamo junto, cara. Aqui a gente tá todo mundo trabalhando, estudando, desenvolvendo, aprendendo, né? Torica, obrigado pelo Prime. Halfling, valeu pelo follow. Alfredo Tondo, valeu pelo follow. Desert Igor, 10 Breezy. Leonardo Saraghiotto. Mikael, obrigado pelo follow também, viu? VC Wide, Hayden. Show do Noia, show do Noia, bem-vindo, show do Noia. Donald Barbosa. Crepe Bets, tem um crepe aí, ó, o Zafo, o Maiola, o Henri Cripto está por aqui, Clever, obrigado pela força, valeu pelo sub, valeu pelo Prime, né, galera, tamo junto, já quero deixar um bom dia também pra galera que chegou no chat aí logo cedo, Balestro, Fábio Oliva, Thales Andrade, Agavaz, Fonseca, Túlio RN, bom dia, galera. O Delotice chegou agora, né? Bem-vindo ao bloco, meu caro. O que esperar? Cara, eu tento, né? Me esforço para trazer informação atualizada sobre o nosso ecossistema cripto. A gente discute política, a gente discute economia, a gente discute tecnologia, futuro da tecnologia. Tem NFT, tem metaverso, tem muito sobre Bitcoin, muito sobre Ethereum, muito sobre shitcoins também. Você vai encontrar aí no chat uma galera muito fã de Shiba e shitcoins. Temos, eu não vou negar, temos na comunidade, né? Faz parte, toda comunidade tem os seus. Mas então a gente discute tecnologia. Uma coisa que a gente não discute, é mais fácil falar o que a gente não discute aqui. Não, você não vai encontrar aqui indicação, recomendação de investimento. Isso você não vai encontrar. A gente procura olhar muito para as moedas, para os projetos, mas o que tem por trás do projeto. A gente fala muito sobre fundamento. A gente olha paper, a gente lê paper, a gente lê regulação, a gente vê o time, a gente vê a atividade do time, a gente olha a proposta, a gente fala disso. Agora, não tem recomendação de investimento nesse programa, tá? Red Manual. Bom dia. Ah, obrigado pelo parabéns. Né? O pessoal viu os anúncios ontem. Eu sou o novo CTO da Convex. A gente vai trabalhar muito junto. A parceria já vem aí de longo prazo. A gente vem se aproximando. E agora, oficialmente, né, eles já eram parceiros do Morning Crypto. Agora a gente estreita a parceria e vamos trabalhar mais juntos, né? Mais juntos que isso é impossível, né? Assumindo a área de tecnologia da Convex. E vamos trabalhar para trazer mais novidade, mais um monte de coisa bacana.
Dentro da Convex. Então, se quiser recomendação de investimento, fala com a Convex. Fala com a Convex. Né? Cara, provavelmente no Brasil você não vai encontrar uma galera melhor para ter recomendação de investimento. E eles não falam, a Convex não fala só de cripto, né? Embora tenha o CFM, que tem um papel putz, importantíssimo para quem quer mesmo investir em cripto, mas não quer ter dor de cabeça. Eles têm outros projetos também de investimento, tem analistas muito bons. Então vale a pena ficar de olho aí no que a Convex oferece, que quem é cliente da Convex, quem é assinante da Convex, só tem elogio, porque o Richard não tem o que falar, a Tata não tem o que falar, eles fazem um trabalho de excelência para o mercado. E o maior desafio que eu tenho é conseguir atingir o nível de excelência da Convex, né? Vamos ver se eu vou estar a par da Convex aí, vamos tentar, vou trabalhar para isso. Quem mais? Antônio Júnior, bom dia. Welber, bom dia. Xavier, André Julião, Jeg Lee, River City já tá aí logo cedo. Roman Diogo, bom dia. Galera do Rock and Roll, tamo junto. Renato 41, Senhor Specter, bom dia, Senhor Specter. A Gavaz, diretamente de Portugal, né? Chegou aí já. Quem mais tá aí? Balducas, bom dia, Balducas. Alan Barré. Despa. Galera, o grupo do Discord é fechado? Tem algum lugar onde encontro o invite? Ah, solta uma exclamação. Ah, já foi. Exclamação Discord no chat, já foi. Né? Ah, que mais? Acho que é isso, né? Chegou já, galera. Vai pegando seu café. Se você chegou agora, pega sua jarra de café, que eu sei que é cedo no Brasil. Né? Tuco Albuquerque, bom dia. Parabéns, Ed, mas só uma pergunta, teu dia tem quantas horas? Eu não conto em horas mais, Tuco. Eu parei isso já faz muitos anos. Eu não conto mais em horas. Eu só vou fazendo, né? Eu tento só, eu vejo quantas horas eu durmo, né? O resto eu tô trabalhando. Então, quantas horas eu durmo? É mais fácil contar por quantas horas eu durmo. Ah, vamos. Paulo Varasquinta por aí. Endiabradox, bom dia. Vai falar sobre o evento da Samsung ontem no metaverso? Eu não acompanhei, Sr. Specter. Eu tava, putz, ontem com esse negócio do anúncio. E eu tinha também umas coisas. Tava dando uma entrevista na Bloomberg. E foi um. Cara, ontem eu não consegui. Realmente, eu não consegui acompanhar. Fui dormir super tarde. Mas fiquei com o anúncio e não acompanhei. Ontem foi. Ontem foi mais focado na Convex mesmo e nos trabalhos que estava desenvolvendo com eles, né? Esse início de trabalho, ele demanda bastante, né? Até colocar as coisas num trilho para elas poderem caminhar mais sozinhas. Então demanda bastante, demanda organização, planejamento, estudar algumas coisas que a gente está estudando, né? Para colocar de pé, então... Esse ontem foi um dia muito focado nas coisas da Convex. Ainda teve o podcast, tive que gravar o podcast ontem. Tive que escrever pra Convex, tive que escrever pra Bloomberg. Cara, foi muita coisa. Ontem foi muita coisa. Os caras da AMD também estão vindo, né? Os caras do NVIDIA fizeram o anúncio na CES e a AMD também tá chegando muito forte, né? Luciano Rocha, bom dia, meu caro. Bom dia, obrigado aí pela felicitação. Vou tentar fazer meu trabalho no nível de excelência que a Convex tem, né? Espero conseguir entregar e se eu tiver falhando, espero que vocês gostem do trabalho, que vocês vão, com certeza, vocês vão sentir as diferenças aí, né? O que vai acontecer daí pra frente. Bom, galera, ó, recados. Estamos aqui com o nosso sorteio de mais uma Ledger Nano X. Mais uma Ledger Nano X. É a sétima hardware wallet sorteada aqui no nosso programa. Para quem sabe, a Ledger Nano X é uma hardware wallet. Ela custa, aí se for comprar em Terras Brasilis, mais de R$1.500, né? E ela tem Bluetooth para você conectar no seu celular. E é uma das hardware wallets mais seguras do mundo. A gente fez sorteio de algumas Trezor, demos uma evoluída para uma... Não foi uma evoluída, né? Aí a gente fez sorteio de umas Nano S.
Agora foi evoluída, né? De Nano S para Nano X. Vamos ver se a gente consegue manter a qualidade aí e o nível dos sorteios. Então estamos aqui, ó. Assim que chegarmos a 300 inscrições, será aberto mais um sorteio. Então estamos aí com o número de 49. 49 é 50? Escutei uns 50? 50 moral, né? 16% da meta aí. Então estamos chegando, né? Estamos chegando. Deixa eu só acertar aqui minhas telas aqui. O Slapeles. Slapeles mandou. Bom dia, Ed. Eu vi o site da Convex ontem e tem uma crítica boba. E vocês podem pedir para arrumar. Eles vendem um serviço de carteira recomendada, mas não tem valor e não tem os resultados anteriores dessa carteira. Não dá para eu assinar só para ver como ela está me dando um resultado satisfatório ou não? Cara, assim, eu vou falar com eles, mas eu vou te ser bem sincero. Eu não sei do que você tá falando ainda. Eu preciso olhar o site dos caras e ver que informação que tem, não tem. Assim, eu acabei de chegar. Eu vou levar pra eles, sim, tá? Eu acredito que seja uma recomendação, parece ser interessante ter algumas informações sobre resultados passados, né? Até para a pessoa ter uma tomada de decisão melhor se vai contratar o serviço ou não, né? Se vai assinar o serviço ou não. Faz sentido. Senti uma falta de transparência. É que eu acho que... eu vou falar sem ter ideia, né? Não sei como que eles estão publicando as informações nas redes sociais. Não sei se dá pra dizer que é falta de transparência, porque eu sei que quem assina tem muita, muita informação disponível. Mas eu não sei, eu posso estar falando bobeira aqui. Ah, o Thales Andrade falou, até onde eu lembro eles postam na página do Instagram. O Alex Nozoy também falou que no próprio Instagram tem os números anteriores, né? Que o... Ele falou que o site é precário. É, o site aparentemente... O site eu sei que é um site super simples, só pra você assinar e contratar, né? Eles mesmo não se vendem no site. Eu sei que tem um trabalho muito bem feito aí nas redes sociais, que aí eu acho que seria o principal canal de aquisição de clientes deles hoje, que aí é com marketing, né? Nas redes sociais, onde eles postam muita informação, e aí você pode também adquirir a recomendação. A Convex, eles trabalham muito com recomendação do serviço deles no boca a boca. Isso eu sei que faz, né? Mas eu não, assim, eu não vou... O que eu sei é que eu não vou nem me meter na área comercial e marketing da Convex. Porque não, em princípio, eu tenho uma outra coisa que eu vou cuidar na Convex, que é tecnologia, né? Tecnologia. É, e aí com tecnologia, eu sei que acaba envolvendo alguma coisa, marketing e tal, mas literalmente não é a minha área, né? Olha lá, o Richard e a Tata publicando dados relatórios no Instagram, né? A galera tá falando. O que você fala é preço dos relatórios, preço. Eles publicam para quem se cadastra na lista de espera, né? É, vai estar, isso eu já sei, vai estar disponível para assinar agora em fevereiro. A gente fez o sorteio de uma assinatura já aqui no Morning Crypto, né? Que o Gilmar ganhou. Então, a partir de fevereiro, quando começarem as assinaturas, quando passar a valer, que começa em fevereiro, agora eu sei que tem uma lista de espera. A galera se cadastra numa lista de espera e aí passa a receber informação, né? Então, não é também um serviço que você assina e sai consumindo. Eles abrem aí, eu acho que assina e aí abre uma vez por ano e vai. Mas é do comercial deles, né? Estratégia de marketing, comercial e tal. Vai abrir para inscrição. Mas você também não tem essa de falar, ah, quero assinar agora e começar. Aí não tem, né? Então, Slapeles, eu acho que o bom começo é, de repente, entrar na lista de espera. No site,
Não tem informação, não tem, não sei qual a decisão que eles tomaram em relação a isso. Vou levar lá pra eles, bater um papo. Mas eu sei que tem muita coisa no Insta e que o Insta é o principal canal de comunicação deles. Segue a Convex lá no Insta, que provavelmente você vai achar essas informações no Instagram. E talvez você tenha sentido a necessidade de ver alguns dados anteriores no próprio site, eu vou levar pra eles essa informação. Tá? Eu vou levar pra eles essa informação. É, dá uma olhada nas redes sociais. Mas eu realmente, cara, eu cheguei agora, tô olhando, tá? Não tô tirando o corpo fora. É que eu não sei. Eu tô falando, não sei. Né? Mas vou levar as informações pra eles. Acho que vale a pena dar uma olhada nas redes sociais da Conf. Eu sei que nas redes sociais eles são muito ativos. Muito ativos. Muito ativos, né? E aí as decisões comerciais e de marketing, eu não tô a par ainda. Eu tô me inteirando de tecnologia, né? Mas eu acho que as redes sociais você vai encontrar muita informação disponível. Inclusive esses números anteriores. Ó, o Thales Andrade até postou aí do Team do Visa, né? 2021 deu 14,51 em dólar e cripto deu quase 70% em dólar. Do portfólio, são os números anteriores, tá? Bom dia, Kim! Bem-vinda. É, o Insta da Convex. E, cara, eu pretendo e muito provavelmente vou continuar seguindo o meu estilo de publicações no Instagram. Né? Quem me acompanha no Instagram sabe que é tendendo a zero. Eu sou muito ruim de rede social, cara. Eu sou ruim, eu assumo que sou ruim de rede social e cara, é difícil. É, tem uma turma aí que tá querendo me empurrar aí pra fazer TikTok. Eu não publico nem no Instagram, cara. Mal publico no Twitter e aí vai ter publicação no TikTok. Vocês estão é maluco. Vocês estão maluco esperando que vai ter Ed fazendo dancinha no TikTok. Vai esperando. Pede pro Papai Noel e pro Coelhinho da Páscoa, porque isso não vai acontecer. Né? Isso não. Imagina que badaras. Não tem chance de acontecer. Cara, marketing da Convex eu deixo lá pra Tata, pro Richard, que eles são muito mais sociáveis do que eu. Né? Já tô fazendo muito aqui atrás da telinha aqui, né? É difícil, não é da minha natureza. Não é da minha natureza, né? Ed, o seu programa aqui de Education vai ter liberdade, independente das recomendações da Convex? Como vai ser? Morning Crypto é absolutamente independente. Original Maia é absolutamente independente. Morning Crypto, absolutamente independente. E Convex, o trabalho da Convex. É mais como que eu levo alguma experiência e para a área de tecnologia, para gerir a tecnologia da Convex, mas aqui com a Convex a gente segue com a parceria, sem sombra de dúvidas, a Convex apoia o nosso trabalho, sem sombra de dúvida, e eu apoio a Convex, isso é um fato, né? E tudo começou porque, eu já falei aqui ontem, né? Eu sou chato pra caramba em matéria de parceria e tal, e cara, foi um... Assim, eu conheço o Richard há muitos anos. Conheço o Richard há muitos anos, acompanho o trabalho dele. E a gente sabe que o trabalho do Richard é impecável. Eu acho que em relação ao trabalho do Richard, a gente não tem nem o que falar. O trabalho que a Convex faz no mercado, tem muito cara que é cliente da Convex. Tá aí no chat, vocês conhecem o trabalho da Convex, que tem uma baita de uma excelência, né? Então, tá aí o trabalho da Convex. Sou eu. Recomendação de investimento a gente não vai ter aqui no Morning Crypto. Não vai ter. Se no futuro a gente trouxer alguém da Convex pra falar de... E não é nem a meta do Morning Crypto, né? Não é nem do interesse do Morning Crypto. Terão outros canais da Convex aí. Já existem canais da Convex focados em investimento. Então a Convex segue. O Morning Crypto segue. E o que converge Morning Crypto e Convex? O trabalho de educação. Trabalho de educação. Para a Convex, é muito importante que o Morning Crypto continue
fazendo trabalho de educação real sobre criptomoedas e blockchain e esse ecossistema. É muito importante para a Convex. A Convex viu valor real no que a gente já faz. Bom dia, Fernando. Bom dia, Upur. Né? O Fernando Upur, o primo pobre. Então, a gente se alinhou no ponto de que, para eles, um dos pontos da conversa com eles foi: Ed, o Morning Crypto tem que continuar fazendo o que faz. Não para. A gente não quer mexer nisso, a gente não quer influenciar, a gente não quer mudar isso. Precisa continuar porque esse trabalho é essencial. Então, cara, que maravilha, né? A gente conseguir alinhar um projeto de trabalho onde eu consigo entrar com a tecnologia na Convex e a Convex continua apoiando a existência do Morning Crypto, né? Pra mim isso é fantástico. É o melhor dos mundos, né? O melhor dos mundos. Foi por isso que a gente conseguiu alinhar tudo. A gente vai chegar ainda na Universidade Open Source do Santiago Nakamoto. Já tem até nome. Não vai ter dancinha. Aí, Rodrigo, não vai ter dancinha. Aí eu sinto muito. Sinto muito. Dancinha. Dancinha, bom vocês dia, não vão galera. Ver. Bom dia, galera. Parabéns, Ed CTO. Obrigado. Obrigado, Thiago BTT. Ó, galera, sem mais delongas, vamos lá pro nosso Paga Marreco de hoje, que já não é que enrolação, né? Teve uma... Foi baita novidade. Baita novidade. Vamos abrir uma DAO. Outra? Porque o Morning Crypto já tem DAO, né? A Morning Crypto já tem DAO. Fundação Santiago Nakamoto. Já pensou? Que da hora, uma Fundação Santiago Nakamoto. É, mas essa não pode ser registrada, né? Pra não centralizar as coisas. Tem que continuar o projeto. Tem que dar o da dancinha. Eu já falei, não vai rolar. Não vai rolar. Galera, vamos lá pro Paga Marreco. Ó, o Paga Marreco de hoje, a gente tava olhando a variação da Cosmos, né? Se a Cosmos estaria aí positiva ou negativa hoje. Bom, a gente tava acompanhando, né, o que a Cosmos estava apentando com... O grande projeto da Cosmos é interoperabilidade entre diversos blockchains diferentes. E você ter um protocolo meio que incomum que você possa levar para o seu projeto para um lado, o seu token para outro, tal, e ficar rodando de um lado para o outro, né? Então, bom, vamos lá então olhar o que aconteceu com o Cosmos nas últimas 24 horas, depois dos anúncios que a gente comentou ontem, né? Deixa eu só abrir aqui a tela, tá aqui, ó. Então, eita que eu me perdi aqui, errei a tela, eu fechei tudo, pus uma sobreposição de tela. Pronto, ó, tamo lá. Então, olha só. A gente ficou de olhar a variação da Cosmos. São 3.380 bloquitos no fundo atual, 22 participantes. 50% apostou que estaria positiva. 50% apostou que estaria negativa. Né? E aí? Então, galera, sem mais delongas, que rufem os tambores e vamos olhar o pé que ficou a variação da Cosmos. 21% positiva. Cosmos deu uma decolada de ontem para hoje. Que porrada. Que porrada. Então, não dá nem pra falar que choram. Bom, chora quem perdeu, né? Então, quem apostou em negativo, dessa vez, se deu foi é mal. Então, ó lá. Quem apostou em negativo, paga marreco. Passem os seus bloquitos com gosto. 50% de marreco. Né? Tá pago, galera. Tá pago.
Desde pago. É então, Balducas, é por causa dos anúncios do roadmap que os caras trouxeram aí. Né? Eu falei ontem, foi um roadmap bastante agressivo. E que ele passa a rodar pra valer agora em março. Mas os caras trouxeram umas coisas muito interessantes, inclusive a implementação da EVM do Ethereum, compatibilização com a EVM do Ethereum. Cara, o mercado reagiu bem, né? Porque os caras mandaram bem, assim, na proposta deles. Foi boa a proposta, foi boa. Vamos falar aqui, hoje, de governos reguladores, notícias de mercado, NFTs e metaversos e a nossa Watch Party, assistindo o senhor Vitalik falando que há vida além do DeFi. Existe vida além do DeFi? Existe. Então eu trouxe um vídeo dele aqui na ETHCC, no maior evento de comunidade do Ethereum, que acontece todo ano. E o Vitalik falando que se há vida além do Ethereum, além do DeFi. Além do Ethereum a gente sabe que existe, né? E também tem um outro vídeo curto do Snowden falando sobre desmistificando o Bitcoin. Interessante, interessante. Vamos assistir também esse vídeo, tá? Então, vamos começar falando de SEC. Ó, saiu aí uma multa grande, inclusive solicitando a delistagem de um projeto desse Crowd Machine. A SEC foi atrás dos caras e disse que os caras estão realmente cometendo fraude no mercado. Os caras pegaram os tokens do ICO e foram investir em ouro. E não avisaram ninguém. Ao invés de desenvolver o projeto e entregar roadmap, aparentemente os caras deram outro destino aos tokens do projeto. Foram investir em ouro. E aparentemente alguém foi reclamar, né? E aí nessa de reclamar, a SEC foi lá e foi puxar a orelha dos caras. Pois é, né? Os caras se levantaram 41 milhões de dólares em 2018, prometendo aí mundos e fundos pro projeto deles. E aí, né? É certo, é errado? O pior, os caras foram investir em ouro na África do Sul. Aí a SEC foi atrás dos caras e mandou suspender a listagem do token. Disse que o projeto deles é um security, que o projeto security não foi registrado na SEC. E tá caçando os caras aí. Tem uma multa. A multa parece que não é alta, né? Pra quem levantou 41 milhões, uma multa de 195 mil, eu não sei se é punição suficiente, né? Não parece. Mas dizem que a decisão final sobre o quanto eles deverão pagar de penalidade vai sair ainda. Mas toma aí, ó. Já tinha falado que a SEC estava caçando as startups que fizeram ICO ao redor do mundo, não importa onde. E essa aqui é uma startup, inclusive, australiana. Cara, uma startup um projeto australiano que pegou o dinheiro da galera, investiu em ouro na África do Sul e está sendo perseguida pela SEC nos Estados Unidos. Ou seja, os tentáculos americanos são longos, né? Olha o Pur, por isso eu prefiro o Doge. Não promete nada e entrega o que promete. Pô, Pur, eu gosto dessa aí. Eu gosto dessa aí. Aliás, pros amantes de Shiba, tem mais novidades. Os caras não param, né, meu? Os caras não param. Eu não vou falar de Shiba hoje, não. Então tá aí a decisão da SEC. Pra quem quiser ver, quem quiser se aprofundar sobre o que a SEC está fazendo em relação às startups de blockchain, que emitem tokens, né? Cara, emitir o token vai passar muita dor de cabeça ainda na mão desses caras. Bem-vindo, Cadu! Bem-vindo, salve! Pega uma cadeira aí, junta aí, não deixa de pegar um café também, né? Muito importante, café.
Tem um monte de chibeteiro aí no chat. Tem um monte de chibeteiro no chat. A gente sabe, a gente sabe. É. A Dapper Labs, Dapper Labs, a criadora dos CryptoKitties, criadora daquele blockchain Flow, para onde os CryptoKitties foram migrados, criadora do NBA Top Shot, projeto que levantou milhões, movimentou milhões de dólares em NFTs ao redor do mundo. Os caras foram simplesmente, oficialmente, se registrar como lobistas nos Estados Unidos. Os caras estão buscando aí uma interlocução com o governo americano para a criação de um framework regulatório, umas policies adequadas a NFTs, blockchains e sistemas financeiros. Contrataram uma empresa lobista, recrutaram esse Ellison Cutler, que vai ser head de conversa com o governo, né? Contrataram esse cara em novembro. E olha lá, ele era o diretor de bate-papo com o governo e consumidor, com o Biro, e advisor do chairman do FCC. O cara, né? Como será que o Ed faz com café na Estônia? Tem café ou só nesse café? Tem nesse café, mas aqui em casa, na verdade, eu não tenho nenhum dos dois. Eu tenho só chá preto, que aí eu sou movido a chá preto aqui, ó, nessa linda caneca do bloco que vocês estão vendo passar na sua tela neste momento, já fazendo merchan da lojinha de acessórios do bloco, loja.edios.com, onde você pode ajudar o canal e adquirir itens exclusivos como este moletom que vocês estão vendo aqui atrás, como esta camisa do time Gaming Crypto, né? Entre outros. Bonés e tal. Vazou a cafeteira do bloco? Será que vai chegar? Pedi pra ele fazer café com dancinha e postar no Insta. Tá, né? Então, Dapper Labs, além do universo de NFTs e blockchain, lobista, oficialmente lobista do governo americano. Não sei exatamente o que esperar disso. Não sei como opinar ainda. Quem mais? Ó, na Índia, a gente viu a treta que tá na Índia com a regulação das criptos lá na Índia, né? Ô, rapadura é legal, hein, Miojo? Eu aceito. Então, na Índia, a gente tem acompanhado. É ban, não é ban. É perseguição em exchange, é regulação do mundo cripto. O que tá acontecendo, né? Na real, os caras foram atrás aí de várias exchanges durante vários meses, com agentes do governo examinando as planilhas, o caixa e toda a parte financeira dessas exchanges, né? E eles descobriram que as exchanges indianas não estão pagando todas as taxas. Veja só você, que coisa, não? Mas por incrível que pareça, para um mercado monstruoso como é o mercado da Índia, eles teriam, todas as exchanges juntas, teriam sonegado ou deixado de pagar os impostos, né, na faixa de 11 milhões de dólares. Não dá nem pra falar que é um problema sistêmico, né? Cara, as exchanges juntas teriam deixado de pagar desde 2018 ou 2017 aproximadamente 11 milhões de dólares em impostos para o governo indiano. Levando em consideração os volumes, a quantidade de gente e o espaço de tempo, podemos dizer que elas fizeram um bom trabalho, até em relação, deixaram de pagar até que pouco imposto, perto do que elas poderiam ter feito. O governo
tá dizendo que elas sonegam para ter mais lucro. Mas eu não sei dizer se 11 milhões em lucro em vários anos, entre diversos exchanges, é isso que muda o mercado, né? Eu tenho a impressão até que é pouco. Já por outro lado, especialistas em tributário lá na Índia falaram o seguinte. Falaram, cara, pagar os impostos na Índia é tão complicado, é tanto imposto, é tanto enquadramento, e aí a gente tem que fazer um paralelo ao Brasil, né? Ter uma empresa no Brasil. É tanto imposto, é tanto enquadramento, que você fica perdido. Eles falam o seguinte, as exchanges, os empreendedores, até se esforçaram para pagar, porque eles poderiam ter sonegado mesmo. Mas o que prova o baixo valor é de que eles se esforçaram para pagar os impostos, mas não conseguiram, porque os caras... Se você pensar em startup, cara, é falar com o investidor, é responder cliente, é montar projeto, é um monte de coisa, e você ainda tem que ficar a par do framework tributário inteiro. Que, por exemplo, no Brasil, só a Amazon demorou quantos anos para entrar no Brasil por causa do framework tributário brasileiro, que é caótico, né? E na Índia parece que não é muito diferente. O que a Kim mandou aí? O colega Rodrigo RCM está dizendo que tu é ligado num chibarrão. E agora, vai negar? É banho todo mundo. Banho o chat inteiro já, produção. A Kim já chegou alastrando, Rodrigo chegou alastrando. Apesar que chibarrão é boa. Mas eu não tomo chibarrão, não. Né? Tão banido, tá todo mundo banido aí. Alastrou, tá banido. Que aí, me respeita? Qual é? Apesar que eu gostei do chibarrão. Mas, toma... Não, tá errado. Tá errado isso aí. Tá muito errado. Só transmitir a mensagem. É, eu tô de olho em vocês aí no chat alastrando. Mas lá, Pérez, a diferença é que no BR a gente paga o fiscal pra fazer vista grossa. Talvez na Índia esse café não seja tão comum. Mas lá, Pérez, é uma triste realidade em terras brasileiras. É uma triste realidade aí no Brasil. É onde começa a corrupção, né? Eles criam a dificuldade para vender facilidade. Não é? Você no Brasil, muitas vezes você... Isso é real. Não é porque você está querendo ter lucro. É porque você não consegue pagar o imposto corretamente, né? E aí o que acontece lá na Índia é que o imposto lá é declarado, mas eles não batiam. Aí o que o governo fez foi bater na porta das exchanges e comparar o que eles declararam com o que eles sonegaram. Com o real que eles tinham, né? Não que sonegaram, porque até aí não sabia que tinha sonegado. Então bateu o que eles declararam com o que realmente realizou. E aí encontraram uma diferença que, serião. A meu ver, o equivalente a 11 milhões de dólares divididos em vários anos por diversas exchanges, não me parece que é uma sonegação para ter lucro, como o governo tá empurrando de narrativa para cima dos caras. Porque, né? É o que me parece, é a impressão que eu tenho. Indo para a Suíça, aí, ó, Banco Árabe. O Banco Árabe, literalmente, na Suíça, está começando bem devagarzinho e silenciosamente entrar no universo de DeFi. O que está acontecendo no chat, hein? Temos Morning Crypto no fim de semana também? Ainda não, Cadu. Eu falo ainda porque, né? A gente não sabe o dia de amanhã. O Gaming Crypto pode começar a acontecer de final de semana mais enfativamente, né? E então temos inclusive incentivos aí para colocar o Gaming Crypto de pé e voltar com ele. Mas o Morning Crypto não, Morning Crypto só de dias de semana, de segunda a sexta às 8 da manhã. Com raríssimas exceções em que ele não acontece porque deu alguma pane que eu tive que apagar um fogo de alguma coisa, aí eu não tenho como, não consigo colocar de pé. Porque para colocar o Morning Crypto de pé, eu preciso começar a trabalhar nele pelo menos
duas horas antes do programa vir ao ar. Porque é roteirizar, levantar conteúdo, roteirizar e pôr a live de pé me toma 30 minutos no checklist, batendo o checklist passo a passo. Pelo menos 30 minutos só pra ligar a live. Né? Tem muita coisa, tem muita tecnologia aí pra botar de pé e a gente faz sozinho, mas são pelo menos 2 horas de antecedência, pelo menos. Né? Dependendo do que eu vou falar, eu preciso me preparar com mais tempo ainda. Então é um processo longo, demorado, e aí aos finais de semana eu prefiro pegar mais leve. Né? Aí eu pego leve mesmo. E outro, eu tenho que jogar Valorant, né? E aí eu vou jogar Valorant quando? Tem que jogar Valorant, que né? Não aí consegue a vida sem bater um vavá. Não dá, né? Precisa praticar tiro, precisa praticar mira. Tem outras coisas importantes na vida também, né? Então, tem um grau de prioridade. Como que a gente faz sem jogar Valorant? Então, o Banco Árabe entra aí no universo de DeFi. E olha que interessante, apareceu aqui, vazou a carteira que eles estão oferecendo para os clientes. Então é para ficar de olho, e olha só que interessante, não fica muito longe de alguns dos tokens que a gente tem acompanhado de maneira mais próxima aqui no Morning Crypto. Que a gente vê aí, são tokens de projetos mais sérios que estão fazendo diferença no mercado. Estão colocando projetos e cumprindo seu roadmap, né? Então vamos lá, ó. Phantom, a Aave, Compound, Synthetics, Chainlink, Polygon, The Graph, eu não acompanho The Graph, Curve sim, Uniswap e Earn Finance. São todos tokens de DeFi esses aí. E de grandes DeFi no mercado, de grandes projetos. Grandes projetos que estão rodando aí. Né, no mercado. Então, o que eu sempre falo aqui? É uma dica. Se você quer acompanhar um projeto, fica de olho também quando grandes instituições muito centralizadas estão olhando para alguma coisa. Por quê? Esses caras são avessos a risco. Eles são absolutamente avessos a risco. Né? Então assim, se você, por exemplo, olhar a Grayscale, olha o portfólio da Grayscale. Não tô falando pra investir, cabeça. Não tô falando pra investir, tô falando pra acompanhar. Olha o portfólio da Grayscale. Olha o portfólio, por exemplo, de um banco árabe na Suíça. E que ela tá oferecendo pros seus clientes. Então, de repente são projetos que vale a pena ficar de olho, acompanhar, né? E não é coincidência que esses são os projetos, os maiores projetos do mercado hoje. Fernando Pur colocou ali, ó, como funciona o imposto de renda? O Estado fala que você deve, você pergunta o quanto. O Estado diz que você é que tem que dizer. Você diz o valor errado, é penalizado pelo Estado que não deixa claro quanto você deve, só que o Estado sabe exatamente quanto você deve e não te fala. Não, ao invés de falar, ó, você deve tanto, paga? Não fala. Aqui na Estônia é assim, tá? É bem interessante, a gente entra no sistema do governo, a gente só lança e fala assim, ó, foram pagos em salário, tal coisa. É engraçado, isso é engraçado, porque você fala o quanto, mas quando você faz, por exemplo, um pagamento no banco, no banco aqui na Estônia, você já classifica aquele pagamento. Ah, é pagamento de salário, é lucro... É, tá pagando o board, tá pagando... Ó, o que você tá fazendo? A destinação do recurso. Quando você vai olhar lá no governo, na hora de fazer a declaração do imposto lá, que é mensal, já aparece o quanto você já... O quanto saiu de dinheiro do banco pra cada lado. E aí, cara, você só fala... você só praticamente checa e fala, ó, tá aqui, é isso. E bateu, ele já fala quanto é de imposto, já tem um link pro banco. Ele já abre o banco, você autentica com a identidade digital, ele já debita da sua conta o que é imposto, aí na tela do próprio governo já tá lá, pago. E foi. Cara,
Se o governo já sabe... Vamos falar sério, vamos falar sério. Se o governo já sabe pra onde saiu o dinheiro, porque você declarou lá no banco pra fins de contabilidade, o que que aconteceu? E há claro compartilhamento de informações? Claro compartilhamento de informações? Vai falar, não compartilha? Tá claro que compartilha informação? Cara, pra que o governo vai ficar com essa palhaçada que nem o Fernando Pur colocou aí pra gente no chat? Né? O governo fala que você deve, porque ele sabe. Ele sabe. Aí, pede pra você... Você declara, ah, fala aí. E depois fica fazendo pegadinha pra te sacanear. Né? Pô, é pra roubar mais, né? O governo só serve pra isso. É pra roubar mais. É pra te sacanear. É pra sacanear, real. Real. É, e aqui, cara, é simplão, assim. Simplão de verdade. Por isso que, obviamente, eu uso a Estônia como escola. Eu estudo muito. Eu tô muito envolvido com os projetos aqui na Estônia. Justamente para ter uma visão clara de como que o mundo poderia ser. Será que daria certo com o brasileiro? É que a gente sempre quer tirar vantagem. Quanto sacanagem da receita. Porque, Kim, acontece o seguinte. Você precisa pagar o funcionário, certo? Você precisa pagar um funcionário. Se é uma empresa, precisa pagar um funcionário. Vai precisar sair dinheiro da conta da empresa para esse funcionário. Se você não declarar, o governo sabe que o funcionário recebeu e recebeu da conta da empresa. E ele vai debitar. Ele vai saber o quanto você tem que pagar. Tipo, é coisa que não dá... Você talvez conseguiria esconder uns miúdos? Até conseguiria. Mas, cara, saiu o dinheiro da conta da empresa. Entrou na conta do funcionário. O governo sabe que saiu da conta da empresa, entrou pra conta do funcionário e que funcionário é funcionário da empresa. Se você tá pagando, porque tem registro em sindicato. O cara sabe. Né? Então, cara, e aqui já é até retido na fonte. Exatamente. O imposto ainda por cima, é retido na fonte. Olha, o Elber mandou uma que é boa, Elber. Obrigado por lembrar. Quando recebe o pagamento aqui, 20% já é retido na fonte. Então, a empresa, quando paga o funcionário, já retém o imposto, o seguro social e o imposto, e a pessoa não precisa se preocupar, cara. Pra que o ser humano, o cidadão, ser humano, precisa ficar se preocupando, eu vou declarar tudo direitinho aqui e tal. Cara, o imposto é retido na fonte. É pago, o imposto é no, é, na entrada de dinheiro. Já foi. Já foi. E aí fica mais simples. Aí você, cidadão, você vai declarar? Se você trabalha e recebeu, já foi pago o imposto, cara. Você não tem nem o que fazer. Já foi pago. É uma palhaçada. O IR, como ele é feito no Brasil, é uma palhaçada pra tirar mais dinheiro da população. Balducas, sabe quando isso vai dar certo? O Balducas mandou assim, ó. O salário tinha que ser pago com criptomoedas. Daí acaba essa zoeira. Isso só vai funcionar quando a gente puder ter dinheiro em cripto, que fiquem dentro do ecossistema cripto. Porque a partir do momento em que você precisa converter o seu dinheiro cripto para o dinheiro fiduciário, esse dinheiro ruim do governo, eles vão cair em cima de você. E é esse que é o problema. E aí o cara quer comprar um carro, quer comprar um apartamento, quer comprar alguma coisa, e aí vem, da onde veio esse dinheiro? Como que esse dinheiro existiu? E é aí que o bicho pega. Então, mas isso tá andando. A gente vê que tá em clara evolução o ecossistema. A gente consegue hoje, para muitas coisas, colocar o dinheiro em cripto, e esse dinheiro, ele só roda dentro do ecossistema cripto e não sai mais.
O problema todo é quando a gente precisa transpor essa barreira do universo cripto pro universo tradicional. É aí que é uma droga. É aí que é uma droga dessa extinção de saco, né? Mas enquanto tá só em cripto, vai ficar cada vez mais difícil. Muito embora, a gente tenha acompanhado aqui no Morning Crypto o avanço dos governos em monitorar o uso de criptomoedas junto a exchanges, porque as empresas estão entregando. Então, se você precisou mandar para exchange, cara, o governo vai ficar sabendo. Tanto é, um exemplo, as exchanges brasileiras são forçadas, por regulação, a entregar para o governo brasileiro todas as transações que ocorrem de todos os usuários. Se o governo brasileiro tem capacidade de processar essa informação, é outra história. Mas que a exchange brasileira é obrigada a fornecer o histórico de transações de todos os clientes para o governo brasileiro de maneira automatizada, isso eles já fazem. Tá? Então, quando eu digo ainda, o dinheiro fica dentro do ecossistema cripto, é dentro do ecossistema cripto com você, meu amigo. Tá? Por isso é muito importante que a gente tenha posse das nossas chaves privadas, que a gente armazene nossas criptos, pode ser numa hardware wallet, pode ser numa wallet de metal, pode ser numa paper wallet, o que for, mas que não na exchange. Porque se tá na exchange, o governo vai saber, tá? As regulações aqui na Europa estão aumentando, a gente tem acompanhado o MiCA, as regulações na Europa vão apertar o cerco para as exchanges, em questão de monitoramento, KYC, antilavagem de dinheiro. A Estônia está passando uma regulação forte em relação a isso, né? Na Colômbia já estão fazendo, estão todos seguindo o exemplo. O Brasil acho que foi uma das primeiras países a solicitar que todas as exchanges fornecessem todas as transações para o governo, para o Banco Central. Então, eles vão tentar se apropriar do ecossistema cripto, como fazem com tudo. Concordo, Gilmar. Por isso que a gente tem que lutar por um ecossistema cripto baseado em criptografia de ponta a ponta. Se a gente quiser ter nossa liberdade e nossa privacidade bem definidas, a gente precisa de criptografia de ponta a ponta, inclusive nas transações com criptomoedas. Aí a festa do governo acaba. Tá? Quanto tempo até o descentralizado virar descentralizado na mão dos governos? Depende do referencial, Thales. O Bitcoin nunca vai ser centralizado na mão dos governos. Não tem a mínima chance disso acontecer. A CBDC, por outro lado, se estivermos falando de CBDC, a moeda digital emitida pelos governos, ela será extremamente centralizada. Aí ela vai confiscar dentro do seu bolso. Ela vai pôr a mão no seu bolso, dar aquela apalpada e tirar sua cripto de lá, assim como taxar impostos ou bloquear os seus recursos, como o Brasil já conheceu aí o confisco das poupanças, né? Confisco das poupanças nos anos 90. Pois é. Tá? Bom, continuando que temos coisas interessantes para falar hoje ainda. A gente falou do lançamento da Aviar, que a gente falou ontem dela aqui. Né? A gente falou dela ontem aqui. Que é o institucional indo pro DeFi. Né? A gente falou dela aqui. Inclusive, a gente viu um mapinha de como que ela funciona. Ó, o Pur mandou lá muito sério. É a população que deve determinar os limites do Estado e não o contrário. Não o contrário. Né? O Estado segue aos anseios da população. O problema é que hoje a gente tem um Estado com uma elite mandatária que manda e desmanda. Como se a população fosse escrava do governo. Só que é o governo que atende às demandas da população. É o contrário, né? Deveria ser. E é a criptografia que vai garantir com que isso aconteça no futuro. A gente está caminhando a passos largos
A gente tá caminhando a passos largos. A gente vai chegar lá, né? O Agavasco mandou, ó. Os gajos lavam dinheiro a montes em paraísos fiscais. Em Portugal tem feito de tudo pra ocultar os governantes e as contas deles. Pois é. De 15 pessoas apanhadas por Portugal por corrupção, 14 são do governo e comparsas. No Brasil não é diferente. O problema todo, Agavaz, é que existem duas classes de lei. Tem uma lei que é feita para a população. Desculpa, a interpretação, a forma como a lei é interpretada. A lei é a mesma. A lei é a mesma. Mas a lei é interpretada de uma maneira quando é da elite, é governante. E a lei é interpretada de outra maneira quando é para o povo. Né? Esse que é o problema. Essa interpretação da lei, muitas vezes, às vezes eles até esquecem de interpretar, eles esquecem que a lei existe. Então quem tem muito dinheiro, que é o governo, os governantes, quem tem muito dinheiro, eles sabem a forma lá de repente o pessoal esquecer que a lei existe. Ou dá aquela interpretada que dá uma suavizada gigante na lei. Quem tem muito dinheiro tem o poder de fazer isso. Só que quando é para a população, quando é para o povo... Ah, meu amigo. Aí, né? A lei é estrita. É estrita. Aí o povo, já viu. Por conta disso, até fazendo os links, por isso que eu falo que eu monto um roteiro aqui, né? Fazendo um link. Só aqui, ó. Gary Kasparov. Quem conhece Gary Kasparov? Aí no chat. Eu sei que o Fabilions provavelmente conhece. Gary Kasparov, eu também conheço e sou fã desse cara, né? O próprio Kasparov. Esse cara, ele teve o dom de mandar e falar, cara, cripto significa liberdade antes de qualquer coisa. Cripto significa liberdade. E aí ele deu uma entrevista, que muito pouca gente sabe, esse cara... Ele é tipo um evangelizador das liberdades, dos direitos humanos, das liberdades para os humanos, né? E ele é super a favor de todo, de tudo que está acontecendo, essa transformação que está acontecendo no universo cripto. E aqui segue uma entrevista dele que eu vou utilizar os nossos robôs e o convite que eu faço aqui para a chegada daquele nosso parceiro do Morning Crypto. Valeu, Kiko. Valeu pelos tiers, valeu pelos bits. Salve. Né? Então, vou chamar aquele cara lá, que é o Ricardo Kasparov, primo do Kasparov enxadrista, desse cara aqui, né? Do Gary, primo do Gary, para bater um papo com a gente, né? E fazer as vezes dele aí, na fala do que... das perguntas. Então vamos lá, ó. CoinDesk perguntou pro Kasparov. Kasparov, como você entrou no espaço criptográfico? Ao que ele respondeu. Se você acompanhou minha carreira e leu sobre meu interesse inicial por computadores e tecnologia, não deve se surpreender que fiquei muito empolgado quando reconheci o valor das criptomoedas e NFTs. Isso remonta aos anos 80. Eu sempre tentei estar na vanguarda. Começou com o xadrez, mas também vi uma oportunidade de usar computadores e novas ferramentas para promover as liberdades individuais. Acredito que a tecnologia deve ajudar as pessoas a lutar contra o poder do Estado. Boa, né? E como que as criptomoedas se encaixam nisso? Nas palavras de Kasparov, de Gary Kasparov, as criptomoedas ele acha... se tornam uma parte inseparável do progresso. Porque o mundo inteiro está se movendo para o digital. Inseparável, presta atenção. E se a economia se torna mais digital, o mesmo acontece com o dinheiro. Outra razão filosófica é que, ponto, os governos têm oportunidades ilimitadas para imprimir dinheiro. Imprimir dinheiro é a forma mais requintada de pedir emprestado às nossas gerações futuras. E acredito que as criptomoedas, com o Bitcoin como padrão, oferecem uma proteção contra essa investida do governo. Porque você está protegido pela matemática. Você está protegido pelo número limitado de qualquer código por trás da respectiva moeda. As criptomoedas e todos os produtos relacionados às criptomoedas são absolutamente vitais para o desenvolvimento futuro do nosso mundo.
Genial, não é? Genial. E aqui tem uma foto, porque ele lançou uma coleção de NFTs. Gary Kasparov lançou uma coleção de NFTs. Esse aqui são anotações de 1976. Ele teria feito, virou um NFT de lembrança do Kasparov. Falou muito melhor que a maioria dos Bitcoiners, né? Não tá mandando bem? Por isso, ó, link na tela também, QR Code na tela pra quem quiser ler a entrevista do Gary Kasparov. Então a CoinDesk perguntou pro Kasparov, falou, como que você se envolveu com as criptomoedas pela primeira vez? Meu primeiro envolvimento em direito foi por meio da Fundação de Direitos Humanos. Olha só, através da tivemos alguns especialistas que Human Rights Foundation em um estágio muito inicial. E, como organização, oferecemos apoio aos dissidentes. E aí ele faz parte agora da Human Rights. Pensamos em usar a criptomoeda Foundation como uma forma de ajudá-los a obter ajuda material, porque em muitos países era impossível e ainda é impossível obter financiamento adequado. Portanto, a criptomoeda ofereceu uma oportunidade de apoiar indiretamente esses ativistas. E quanto mais eu aprendia sobre isso, mais interessado eu ficava em todo o mecanismo. Cara, muito legal, né? E por que que isso é importante para você, Kasparov? Por que que isso é importante para você? E aí eu chamo de volta, né? Chamo de volta aqui o nosso querido Ricardo Kasparov. Olha, cripto é uma coisa controversa. Porque você ouve muitas pessoas dizerem, ah, isso é lavagem de dinheiro. Isso ajuda os bandidos. Verdadeiro. Quero dizer, nenhuma tecnologia é excepcionalmente boa, porque a tecnologia, os humanos ainda têm o monopólio do mal. Então, os humanos ainda têm o monopólio do mal. Eu tenho feito muitas conversas sobre isso, e vou dizer, olha, não é a varinha mágica ou o exterminador. Não é um prenúncio de utopia ou distopia. É uma ferramenta. A criptografia é uma ferramenta. E é claro que poderia beneficiar alguns bandidos com intenções malignas. Mas é sobre o equilíbrio, é sobre trade-offs. E acho que o equilíbrio é muito a favor do progresso. É, como a bolha das .com, 99% vão desaparecer, mas os que sobreviverem serão os novos Googles, né? E aí ele fala, né, você mencionou a capacidade da criptomoeda de ajudar a proteger os direitos humanos em países não democráticos. O que você vê como benefícios em países democráticos, então? Nos países democráticos da América e da Europa, trilhões de dólares serão impressos. Eu sou um contribuinte americano. Tá acontecendo, né? E eu entendo que você precisa construir uma nova infraestrutura. Mas não fico feliz em ver que o governo tem liberdade para usar meus impostos, basicamente para desvalorizar o dólar. Então, acho muito importante que a tecnologia me ofereça uma oportunidade de revidar, de proteger minha fortuna suada. E acho que Bitcoin, que acredito ser ouro online, e outras criptomoedas são o caminho para o futuro. Não sou um especialista financeiro, mas não ficaria surpreso se, daqui a 10 anos, o dólar fosse substituído pela cesta de moedas como padrão. Não é só ele que acredita que isso possa acontecer, né? Então ele tá falando, eu tô supondo que você, é seguro dizer que você possui Bitcoin. Eu sou um grande crente no futuro das criptomoedas. E se você acredita nisso, seria tolice não comprar Bitcoin? Sim. Como um bom russo, né? Sim, eu até vejo um russo respondendo aqui. E quais os seus pensamentos sobre o futuro do Bitcoin, Kasparov? Bem, acho que o Bitcoin permanecerá como padrão. Mas é claro que não pode ficar sozinho. Então é por isso que você tem mais moedas chegando. É um processo natural. Processo natural. Agora temos milhares e milhares de moedas. É como a bolha das .com. 99,9% terão desaparecido. Mas aqueles que sobreviverem se tornarão os Googles do mundo. Não estou aqui para julgar qual, mas serão poucos os que sobreviverão. Por isso eu disse cesta de moedas. Pessoal, ele não acredita em uma moeda única, mas ele acredita que haverão diversos projetos e diversas moedas aí, cada uma cumprindo um papel, né? Eu também acredito nisso, acredito que não haverá um único projeto sobre todos os outros, mas que haverão projetos específicos atendendo a demandas muito específicas. E perguntaram para ele, ó, no passado, sua defesa de direitos humanos colocou em problemas com as autoridades russas. Para quem não se lembra, Gary Kasparov foi preso pelo governo russo. Foi preso.
por causa de declarações que ele fez em relação ao governo, né? E, então, continua a pergunta, né? Dado esse histórico, você está preocupado que o seu suporte à criptomoeda possa colocar em apuros? E aí? Bem, isso é definitivamente um não. No passado, eu estava em água quente. Para se ter uma ideia, um dos NFTs é uma foto da minha primeira prisão na Rússia. Então está tudo refletido no meu NFT. Veja, isso é muito menos perigoso do que atacar Putin diretamente. Cresci na União Soviética e aprendi com minha mãe e minha professora o lema dos dissidentes soviéticos: faça o que você deve, e assim seja. E acredito que apoiar a criptomoeda é uma parte importante da minha contribuição para o futuro da humanidade. E, novamente, eu vejo isso como um esforço muito menos arriscado do que falar publicamente sobre Putin ou outros ditadores. Cara, áreas onde tem ditadores é tenso, né? Falar sobre os caras pode te colocar em problemas. Ou mesmo você ter uma startup e por acaso ir e falar sobre criptomoedas lá na Coreia do Norte. Aí você volta e é preso, Virgil Griffith, né? Continua preso. É, preso pelos Estados Unidos. E aí eles perguntam, né, como que você descreveria esse projeto de NFTs do Garry Kasparov, que é um projeto simples, mas ele fala sobre o projeto dele. Não pretendo ser um grande especialista em NFTs, mas não conheço nada parecido que exista. É uma coleção de mais de 30 NFTs relacionadas a eventos especiais em minha vida e pessoas especiais em Ele minha pegou vida. momentos da vida Esta é uma dele e história que conecta fez você a um momentos NFT. muito pessoais. Cada NFT tem uma mensagem de vídeo. Está tudo conectado aos ativos físicos, como meus notebooks dos anos 70. Graças à minha falecida mãe, que preservou este arquivo. Você pode realmente olhar para mim rabiscando em 1973. Legal, Todos né? os NFTs refletem os momentos em que cresci, aprendendo com minha mãe e com meus professores, e depois lutando pelo título, e depois mudando minha vida e me mudando para direitos humanos e computadores. Legal, né? Porque é praticamente contada a história do cara através de NFTs. Forte isso, né? Faça o que você deve e assim seja. Faça o que deve ser feito. Depois você discute o que, né? É, deveria ser assim para a maioria das coisas. O Agavaz mandou ali, ó: os nossos governantes são apenas marionetes das grandes elites. Na verdade, quanto mais roubam para esses mega grupos corporativos, quando acaba o tacho no governo, vão para as grandes corporações, para as grandes posições estratégicas e vendem as informações dos governos. Isso é um fato, Agavaz. Né? O governo, por exemplo, ele imprime muito dinheiro e esse dinheiro vai para na mão da população? Não, vai parar na mão das grandes elites que vai emprestar esse dinheiro para a população. Terrorismo político no mais alto possível, né? O que eu vejo na Europa é que caminhamos para ditaduras declaradas. As constituições estão a constantemente ser ultrapassadas. Isso é um fato. Isso eu estou vendo acontecer aqui na Europa, sim, também. Estamos a viver mais uma época muito obscura, né? Felizmente ainda temos alguma esperança no que diz respeito a tentar deixar o nosso patrimônio o máximo longe desses abutres, desse sistema global comunista. É, eu tenho dúvidas sobre um sistema global comunista. Mas eu acredito que a gente tem ditaduras travestidas. Muitas ditaduras travestidas, né? O Fernando Pur mandou ali. Opa! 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 Olha lá! O Túlio deu de presente aí, Fernando Pur! Olha só! Ganhou a inscrição número 101 que o Túlio deu de presente pra galera do bloco. Fernando, agradece o Túlio aí. Agora, além de ser um membro minerador do bloco, né? Minerando bloquitos numa taxa mais rápida, você vai poder participar do sorteio da próxima Ledger Nano X. Tão logo eu abra, eu anuncio no Twitter, anuncio aqui. E também pode participar da DAO. É só entrar na lojinha da Stream e se cadastrar na DAO. Quem tem sub, quem está inscrito, pode se inscrever na DAO. E ajudar, dar seus palpites aí sobre os futuros, sobre o futuro do Morning Crypto, né? O futuro do Morning Crypto pode ajudar a decidir canais do Discord, tópicos a serem discutidos, projetos a serem analisados, entrevistados a serem convidados aqui pro Morning Crypto, né?
Olha lá, Kim e Fábio Oliva já falando aí, né? De quem vai ser essa próxima Ledger? De quem vai ser a Ledger, né? Então, falando aqui sobre o seu NFT como se ele fosse um livro de histórias, né? Dando continuidade à Toda a fala do história começa a Kasparov. partir de um momento muito emocional, embora seja trágico. Minha mãe morreu no dia de Natal do ano passado, de Covid, e eu não podia estar ao lado dela. E isso foi um grande golpe Tristinho. porque éramos tão próximos. Enquanto ela estava viva, eu nem sabia que ela preservou todos esses arquivos. Ela não estava feliz em falar sobre o passado. É por isso que eu aguentei qualquer grande publicação que destacasse o passado. Escrevi dois livros, mas não aquele que poderia contar tudo. Depois que ela morreu, pensei que seria certo para mim honrar sua memória para realmente começar a fazer as coisas. Estou fazendo um documentário agora. Está em russo. O primeiro segmento estará pronto no início do próximo ano. E espero poder cobrir toda a minha carreira no xadrez, e é para ela. É dedicado a ela. E este projeto, NFT, foi inspirado por essa tragédia. Achei muito importante mostrar minha vida pessoal e sua conexão, e por que ela era tão importante. E então eu falei com a Unkind, e 10% das vendas irão para Kasparov Chess Foundation, e esta será uma Ó, bolsa vai de para a estudos em seu fundação, hein? nome para 10% todos os das grandes vendas. talentos criados por mães solteiras. Cara, forte, o projeto dele tem cunho, tem história por trás, né? Tem história por trás, não é mais um projeto NFT, é a história do cara. O cara resolveu pegar coisas da história dele, projeto legal, cara. Projeto muito bacana. Parabéns ao projeto. E boa sorte, Kasparov. Boa sorte. Eu sou muito fã desse cara, né? Eu quando era jovem, há mais ou menos 300, 400 anos atrás, eu joguei muito xadrez, né? E cara, depois conheci o Kasparov, pude dar aula de xadrez para ele e tal. O cara, meu, superou o mestre e tá aí, né? Aí ele foi, ganhou de computador, tudo, só tem que mergulhar, não é? Não é? Piadas à parte, né? Eu fui construindo a história, que é dose. É dose. Mas então, a Human Rights Foundation, ela tá fazendo um fundo para o desenvolvimento do Bitcoin. Tá linkando a conversa aqui do Kasparov, que tá lançando seus NFTs e faz parte da Human Rights Foundation, super apoia o trabalho deles. A Human Rights está preparando um fundo em Bitcoin para bancar o desenvolvimento do Bitcoin, né? E eles já têm ajudado, eles ajudaram até o Jameson Loop, entre outros. E eles anunciaram agora que eles vão distribuir aí uma porrada de Satoshi para diversos grupos ou pessoas que estiverem contribuindo aí com o desenvolvimento e vão acelerar esse processo. Vou acelerar bastante esse processo. Olha, ele falou aqui, ó, vários projetos já receberam ajuda da fundação, né? Tem a Sparrow Bitcoin Wallet, a Exchange Bolts, tem um projeto de internship Summer of Bitcoin, Blockchain, um projeto que faz tradução de blockchain, eu não sei o que faz esse projeto, né? E o Blockchain Commons. Então os caras estão, eles levantam fundos em criptomoedas e destinam, tem um fundo específico para o Bitcoin, onde eles destinam para desenvolvedores que estejam fazendo alguma coisa em relação ao Bitcoin. Eu olhei lá, inclusive, se você tiver alguma ideia mirabolante, você pode aplicar o seu projeto, tá? Você aplica o seu projeto, se eles verem sentido, você poderá receber um investimento aí para tocar o seu projeto, se ele for ao redor do Bitcoin. Bacana, né? Então, poxa, são duas notícias interessantes. Eu saber um pouquinho mais sobre a história do Garry Kasparov e saber que a Human Rights Foundation está preocupada aí com o desenvolvimento do Bitcoin e destinando, montando um fundo para a manutenção do desenvolvimento do Bitcoin. Que vocês sabem, quem desenvolve para o Bitcoin hoje recebe só doação. Né? Não tem um pagamento, uma fundação pagando ali. Você tem algo, aliás, você tem algumas fundações que auxiliam,
Mas oficialmente é contribuição aberta. Contribuição aberta. Né? Bacana. Vamos falar de mercado? GameStop. GameStop vazou informação da GameStop que eles estariam contratando e teriam contratado mais de 20 pessoas para uma divisão de NFTs. Isso fez com que as ações da GameStop jumpassem 26% de ontem para hoje. Notícias para quem curte GameStop e acompanha, né? Eu particularmente comecei a acompanhar mais GameStop depois da treta de quando o mercado tradicional quis quebrar e a galera no Reddit, né, fez um conluio e quebrou o mercado financeiro. Aquilo foi uma maravilhoso. Foi um dos melhores hacks que eu vi na minha vida. Torica Cripto, bem-vindo. Cara, então aí, ó. Projetos vindo da GameStop. Quem acompanha a GameStop vai dar uma olhada lá no que os caras estão aprontando. Isso parece ser interessante. Mozilla. A gente viu ontem, né, que a Mozilla... Parece que a Mozilla é meio contra a cripto. E parece que é mesmo, viu? Ó, depois da fala do cofundador da Mozilla ontem, os caras voltaram atrás e pausaram as doações cripto que estavam acontecendo desde 2014. Voltaram atrás. F Mozilla, cara. F Mozilla. Que pena, né? Que pena. Mozilla voltou pra internet discada. É, tá aí o texto, quem quiser ler mais sobre isso, mas, cara, é essa informação. Já falei bastante sobre a Mozilla ontem. É, os últimos pronunciamentos oficiais da Mozilla em relação à identidade, à padronização da identidade digital nos browsers. Eles têm uma visão totalmente enviesada e errada sobre o que é identidade digital. O cofundador tem uma visão absolutamente enviesada sobre as criptomoedas. E depois da fala do cara, eles voltaram atrás. Eles recebiam doação em criptomoeda desde 2014 através da Coinbase. O que eles anunciaram recentemente foi uma parceria com a BitPay para receber outras moedas. E os caras pausaram o recebimento em criptomoeda depois de tanto tempo por causa da fala de um tonto? Errado, né? Interessado em saber mais sobre Helium e Vírus, pode ver esses projetos, falar um pouco deles? Eu não sei que projetos são esses e Sirius. Eu não acompanho, não estão no meu radar. Eu precisaria estudar sobre eles. Qualquer coisa, entra na DAO e abre uma votação lá. Se a galera aprovar, aí eu tiro um tempo para estudar profundamente e falar especificamente sobre esses projetos. Mas eles não estão no meu radar, eu não tenho conhecimento do que eles estão fazendo, não. Pelo menos pelo nome, eu não lembro. Quero ver o que recebeu, devolver o que recebeu de doação. Pois é, Rodrigo. Usaram, né? Usaram. Todo esse tempo. Mas aqui, sinceramente, eu acho que as doações em cripto, elas possam representar uma porcentagem muito baixa, muito pequena do total de doações que eles recebem. Mas receberam e usaram, né? Olha lá, Terra. Sempre falo de Terra aqui, né? Terra é um blockchain que tem uma stablecoin própria e que eles emitem uma própria criptomoeda para contrabalancear a estabilidade, para balancear, manter estável a stablecoin, que é Terra e Luna. Trabalham em conjunto as duas moedas e tem um blockchain próprio. Os caras estão investindo aí 139 milhões de dólares em projetos parceiros que integrem a plataforma. Então, ou exchanges brasileiras. Exchanges brasileiras. Aí, ó. Cadê a integração com Terra? O ST. Cadê? Os caras, ó, não queriam integrar porque é difícil? Os caras estão bancando aqui o desenvolvimento para integrar. Ou exchange brasileira. Atenção aí, ó. Podia ter, né? Podia ter. Você tem exchange brasileira que tem o SDC. Você tem Exchange Brasileira que tem o USDT? Cadê as outras stablecoins?
Cadê? Tem uma ou outra que tem DAI, meu Deus do céu. As que tem DAI é tipo... É raro. Como que uma exchange brasileira, que se diz exchange, não tem DAI ainda? Você não é exchange? Não tem DAI, meu amigo? Cadê? Então aí, ó. 139 milhões de dólares para... de investimento. Né? Ó, Bira, exchange BR, não uso nenhuma. Parabéns, Bira. Parabéns, cara. Quanto menos pudermos usar exchanges, melhor. Melhor. Bom, JP Morgan, grande banco, falou uma coisa que dessa vez eu até concordo com eles. Por incrível que pareça. Os caras falaram que o Ethereum tá tão devagar, tá tão lento o processo de desenvolvimento e lançamento das coisas do Ethereum, que outros projetos concorrentes vão se sobressair. Não mentiram. Não mentiram. Certo? Foi postergado de novo o Merge. Que a gente já falou aqui. Talvez aconteça no final desse semestre. Pô, é óbvio. Você tem outros projetos aí que estão vindo... A toque de caixa, né? A galope. Estão vindo a galope. Avalanche, BSC, que pelo amor, cara, BSC não sei porque é considerado blockchain ainda, porque é super centralizado. Solana. Estão vindo a galope. E aí o Ethereum fica lento. Aí, obviamente, isso causou um caos na comunidade do Ethereum, que vieram responder aí publicamente o banco. Dizendo que ele tá errado, que o Ethereum... Presta atenção nessa parte. Que o Ethereum privilegia a segurança ao invés da velocidade. Dá pra crer que essa foi a resposta do Ethereum? Olha, a gente entende as críticas, né? Mas a gente tá indo e que a gente privilegia a segurança e que tudo é feito com muito cuidado. Cara, eles falam, ah, o Ethereum continua sendo a mais usada. Tá falando o que aí, banco? O Ethereum continua sendo a mais usada, né? Então, tá aí. Tá aí, né? E os roll-ups estão acontecendo, não sei o quê. Ó, vazou Isna, ó, Isnailia. Isnailia, vendedora P2P, brasileira, residente em Portugal neste momento, né? Sem dúvida, amo a Snailia de paixão, cara. E é uma das melhores vendedoras P2P do mercado brasileiro, sem sombra de dúvidas. Sem sombra de dúvidas. Temos outras, não é a única, né? Jéssica Lima, vazou Jéssica Lima também? Jess! Jess! A Jéssica e a Snailia fazem um baita trabalho. Algorand entra nesse galope... Eu acho que sim, Cadu. Sabe por quê? O Algorand, eles fizeram parcerias e estavam com fundos aí de mais de US$1 bilhão para projetos que fossem desenvolvidos em Algorand, mas eles estão muito focados no mercado corporativo. Não no mercado, não no público, como é Terra, como é Solana e tal. Então o Algorand foca muito no corporativo. E eu acho que os projetos em Algorand vão começar a despontar agora entre 2022 e 2023. Porque, cara, eles puseram muita grana. Eu converso com o Algorand já faz pelo menos 2-3 anos. 2-3 anos que eu converso com o Algorand. E ele já estava investindo. Investindo forte. Em projetos que integrem a Algorand, que tem muito dinheiro no mercado. A Algorand continua. E a gente sempre acompanha. Toda vez que a Algorand anuncia um fundo novo de parceria. Assim, eu acho que... A Algorand, ela tá correndo por fora, até porque não é muito falada, porque a praia do Algorand é mais corporativa, mas, cara, é um blockchain público, não permissionado e tal. Mas é que eles estão focados aí em soluções pro corporate. Eu gosto do projeto dos caras, eu acho muito legal. E tem uma equipe genial por trás, assim, os caras são muito bons que estão por trás do Algorand. Eu gosto do projeto. Já estudei, já conversei com os desenvolvedores e tal. O que a Kim tá falando aí? Tá banida.
Eu nunca comprei por P2P, sempre quis, mas fico com o pé atrás. É, então, Bira, para comprar por P2P, você tem que comprar com P2P de confiança, né? Com P2P de confiança. É, e é difícil analisar um P2P de confiança, né? Realmente é difícil. Se você não tem recomendação, fica difícil. Pessoas que nunca deram problema, assim, tanto a Jéssica quanto a Snailia, são pessoas que nunca deram problema na comunidade, e são super benquistas e tem uma reputação impecável. Então, acho que pode, sim, eu recomendo qualquer uma das duas. A Snailia, inclusive, a Gia tem uma relação especial com a Snailia, né? Porque ela casou na Original Mai. Casou na Original Mai. Casou remotamente. A esposa dela tinha ido pro... Ela tava no Brasil ainda, a esposa tinha ido pra Portugal. E elas queriam... fazer sua união estável, né? Casou, fez uma... elas fizeram um contrato de união estável, assinaram em conjunto, com testemunhas que estavam cada uma espalhada num lugar e formalizaram. E depois transformaram o casamento num casamento legal no consulado em Portugal. Cara, foi muito legal. Foi muito legal. Como eu faço para comprar com P2P? Primeira coisa é entrar em contato com P2P de confiança. Existe um site brasileiro, chama Catálogo P2P. Tá? Se procurar por catálogo, você vai encontrar. Tem uns probleminhas lá, porque parece que uma galera andou fraudando umas recomendações lá no Catálogo P2P. Mas, no geral, a galera mais bem recomendada no catálogo são os melhores P2P mais bem recomendados. Porque a galera faz o negócio com o P2P... Aí vai lá no catálogo e dá um pontinho lá de... Ah, deu tudo certo e tal, né? Mas basicamente, cara, você vai falar com o P2P e vai falar, ó, eu queria comprar tanto de tal cripto. Ela vai falar, ó, deposita aqui que eu te mando. Tão simples quanto isso. E se der tudo certo, você fica feliz, o P2P fica muito feliz também, né? Ao invés de você pagar taxa para exchange, paga pro P2P, né? E assim, ó, a maior parte dos P2P, maior parte, tá? Não são todos, mas a maior parte dos P2P informam a Receita Federal das transações, porque eles são obrigados, tá? Por causa dessa resolução da IN da Receita, a IN 1188, eles são ou seriam obrigados a informar, assim como a Exchange, informar quem fez, quando fez. Né? Então, tudo depende. Depende da conversa. Depende, cara. Mas é assim. É melhor do que exchange. Se sobra de dúvidas, porque você compra a cripto vai pra sua wallet. Não fica com eles. Né? E Camila P2P informa. Mas é de confiança. Eu não conheço Camila P2P, tá, Gavaz? Eu não conheço. Mas dá uma olhada lá no catálogo. De repente, você tem, no mínimo, no catálogo você vai ter uma lista gigante de P2P com reputação. Entre em contato com eles e pergunta. Né? E pergunta. Aí vê com eles aí quem faz, quem não faz. Entre em contato com eles e pergunta. Né? Tira suas dúvidas. Continuando, para os amantes... Errei. Aqui é para os amantes... Vai, vou então. Para os amantes de Ethereum. O Vitalik propôs um novo hard fork para ajeitar os fees do Ethereum. Ele diz que a forma como os fees no Ethereum funcionam são muito ineficientes. Ha! Que novidade! Ah, Bira, verdade, ó, a Miriam acabou de botar no chat aí. Deixa eu voltar aqui. Pera aí. A Miriam acabou de colocar no chat o André Mazo, da 1A1 Cripto. Pode entrar em contato. Tem uma entrevista com ele aqui, um pouquinho antes do Natal. Tá no YouTube. Pode entrar em contato com o André Mazo, da 1A1 Cripto também. No BR, né? E tira
dúvidas sobre P2P. A gente fala bastante de P2P. Eu entrevistei ele como um cara, um dos principais P2P que tem no Brasil, que também tem um histórico e uma reputação impecável. Tá? Também vale a pena. Bom, então vamos voltar aqui, ó. Vamos encerrar essa história do P2P e falar de FIIs, taxas do Ethereum. E aí o Vitalik, agora, tem uma sugestão para resolver os FIIs do Ethereum de novo. A IP1559 aparentemente não foi suficiente, então ele chama essa aqui de uma extensão da IP1559. É uma outra melhoria. Eu falo assim, o esquema atual de FIIs, vou sintetizar o que ele falou, né? O esquema atual dos FIIs agrupam todos os FIIs por coisas que foram feitas e você paga uma coisa só, né? E aí o minerador, ele faz aquela organização dos FIIs do maior para o menor e bota quem tá deixando mais FII lá para processar e pega essa transação primeiro e põe no bloco. Então é assim que tá funcionando. Aí ele fala, mas dentro do Ethereum, coisas diferentes têm FIIs diferentes. Que é óbvio, se você vai gravar alguma coisa no disco, consome mais do que só uma leitura de uma variável. Né? Só que é colocar tudo junto. Então ele falou assim, para otimizar, por que não separa esses FIIs em classes e diferencia esses FIIs? Ele falou, o coitado do minerador, paciência, minerador. O minerador, ele não ordenaria só pelo FII maior. Mas ele teria também agora que fazer cálculos matemáticos nada simples, mas muito complexos, para entender quais os FIIs são mais interessantes para ele para poder ordenar dentro do bloco, mas separaria os tipos de FIIs por tipo de ação, tipo de processo executado pela transação. Tá aí a sugestão dele. Para o ecossistema seria demais, né? Dar certo e baixar as taxas. Seria demais. É assim. É uma. Falar, a gente tem esperança. A esperança é igual às baratas, né? É a última que morre. A gente tem fé. Né? Pois é. E aí ele vem com uma proposta para a IP1559 para que ela fosse multidimensional. Cara, a coisa vai complicando. Sério? Quem quiser ler, tá aí. Tem cálculos matemáticos complexos, mas sinteticamente é o que eu falei. Você separaria os tipos. Vai ser taxa quântica? É, cara, você vai ver para os caras conseguirem calcular. Hoje não consegue calcular nem quantos Ether tem no mercado, né? Ainda vão ter que fazer cálculos complexos aí para descobrir quanto de FII ou qual FII é melhor para pegar. Quem segura o ETH deve ser os negócios na OpenSea. Tem chance, viu, Bira? É muito FII que passa lá pela OpenSea. Mas então, a proposta, ela separa, né? Ele tem duas opções, inclusive aqui. Você manter a IP1559 do jeito que tá, mas separar os FIIs, mudar a forma como os FIIs são calculados. E a segunda, que ele chama de mais difícil de ser executada, mas mais pura. Você fixa, né? A rede fixa quanto que é o FII base para pagar pelos serviços. E aí, para cada tipo de transação, ela multiplica o FII base por um FII prioritário, que seria calculado em tempo real lá. E aí ela teria uma forma de precificação multidimensional. Que tipo de serviços poderiam ser
pagos de maneira diferente, né? Que é utilizado. Isso pra gente humano que consome o serviço, ele ficaria meio que transparente. Mas, dentro, então você tem... Ah, é uma execução da máquina virtual? É um tipo de FII. É uma TX? É diferente. É dados aqui gerais de witness, né, de verificação, é outra coisa. É, tá aumentando o tamanho de armazenamento na storage, é outra coisa. E aí separa isso, implementa novos opcodes, sofre um novo hard fork para tentar melhorar. O que eu posso falar? Os mineradores que se lasquem, né? Mineradores que se lasquem. Os mineradores que se lasquem. Eles que mudem tudo. E que passem a recalcular de novo. A gente já viu aqui. A gente já viu o meme de como que funciona o Ethereum. É uma elite que define os mineradores só falar... Ah, e se não quiser, sai. Vai pra outra rede. É assim que eles falam. Ah, você não gostou? Não gostou? Não tá feliz? Porta da rua é serventia da casa. Pode ir, se vá, se você. Se vá. Né? Ai, o Ethereum é cada uma, né? É cada uma. Bom, chegamos aqui, ó, para os amantes de Tezos. A Tezos, depois de anunciar a parceria com a Ubisoft, ela começou agora a patrocinar times de eSports. eSports. Então a Tezos inicia oficialmente o seu patrocínio aí pro Team Vitality. Para a Vitality. Vitality muito conhecida por Zayu e seus amigos. Na área aí do CS, né? Zayu e seus amigos, com o Apex e tal. A Vitality acabou de receber reforços australianos, né? Australianos, o ex-coach e mais dois super jogadores da Astralis oficialmente vão se unir à Vitality, né? Então virou aí, a Vitality virou quase que a nova Astralis, manteve dois, Zayu e Apex, e trouxe o Shox, o coach, né, o The Goat, e mais um, quem que foi o outro? Majisk. Ah, foi do Pri que foi. Não, Shox saiu da Vitality. Shox foi pra... Sei lá pra onde o Shox foi, não lembro. Shox saiu. O Majisk entrou. Então veio o Majisk do Pri. Cara, apostas na Vitality esse ano, né? Cara, a Vitality vai ficar muito forte, cara. Pra quem acompanha Counter-Strike, sabe o quão forte é o Zayu e o Apex como IGL. E trazendo, cara, Dupri, Majisk e mais alguém aí, cara, vai ser punk. Ah, a fotinha aqui, já tá ele aqui, ó. Já tá ele aqui, ó. Ó o técnico. Nossa, cara, vai ser muito forte esse time esse ano, meu amigo. É, foi Simple versus Vitality, né? Agora, final 2021, principalmente, né? O Simple levou tudo que podia na nave. É o melhor jogador do mundo, né? O Zayu já teve a fase de melhor jogador do mundo. Agora o Simple tá que tá. Bira, tu gosta mesmo de CS? Então vou te dizer uma coisa mais legal ainda. Dá pra jogar Counter-Strike ganhando Satoshis. Pois é, Nazibiri, né? Tu manja. Dá pra jogar lá uns esquema meio deathmatch de sexta-feira. Toda sexta-feira tem uns campeonatos lá. Tem uns caras fortes aqui no chat, ó. O Kiko.
O Kiko tá jogando forte. Era o Renato também que tava jogando? Não lembro. Era o Renato, não era? Tava jogando também? Não lembro. Fugiu agora. Léo Lima, Léo Lima. O Léo Lima, né? O Kiko joga forte. Léo Lima tava jogando também. A gente fez várias sessions ele fez 30k Satoshi. O Kiko, 30k é bom, cara. É bom, dá pra fazer. Só que tem que jogar contra os caras cheatados, né? Putz, esses servidores muito customizados assim, o anti-cheater não tá ligado muitas vezes, né? Pô, cara, aí é tenso, né? É tenso. Mas dá uma diversãozinha, cara. Dá uma diversãozinha. Jogar um CSzinho valendo Satoshis aí, né? Só que esse tipo que o Kiko mete faca. Não, não conseguiu, não. Não alastra, não. Não alastra. Mas que tentou, tentou, esse safado. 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 Tentou. Tentou. Tentou forte. Filha da mãe. Safado. Então, queria marotar e ir na facada. Mas é, né? Safado. Olha só, mano. Mas vai rolar ainda mais jogos aí. Vai rolar mais jogos. A gente tem canal no Discord aí pra rodar rolar uns contra aí. Dá pra. Vamos fazer mais. Vamos fazer mais. Tô devendo. O Game in Crypto vai voltar. A gente podia fazer um lobbyzinho do bloco, né? Olha lá na Zibre. Vale, vale. Ou se vale. Vale sim. Cara, ó, então já tem mais um aí, ó. Bira, Léo Lima e Kiko. Bira, Léo Lima e Kiko. Túlio também entra nessa? A gente entra, mano. A gente entra. Né? Putz, aí eu entro no CS. Que eu tô. Cara, minha mecânica tá todinha voltada pra Valorant, né? Cara, eu entro no CS. Eu vou te falar que os primeiros jogos são doídos. Porque, cara. Que dor. Os primeiros jogos, meu. É dose, é dose. Ô, oh, tô viciadaço em Valorant, cara. Eu tô curtindo Valorant. Tô curtindo. Você tem que entender a mecânica random do jogo e hackear a mecânica random do jogo. Como se desse, né? Mas tem que hackear a mecânica random do jogo. Tá? Você tem que fazer um meio que brute force pra conseguir dar uns spray e tal, que o spray dele é muito randomizado. Mas dá. Dá sim, dá. Né? Bastante treino dá. Aí isso aqui, cara, é diferente, né? A mecânica é diferente. Strafe é diferente. Counter-strafe é diferente. Né? E os saltos são diferentes dos pixels. Nem se fala os pixels, né? Mas eu tô jogando um Valorantzinho aí de vez em quando. Curto um vavá. Vamos continuar falando de game? Sega! Sega está estudando aí uns play to earn, mas a Sega foi uma das empresas que até esse momento, me pareceu a mais séria em relação aos NFTs e play to earn para os jogos da Sega, principalmente para os jogos online. A Sega virou e falou: cara, a gente foca na experiência do cara que está jogando. Se passar o sentimento de que é uma máquina de fazer dinheiro, a gente não vai fazer. Gostei, hein? Vamos falar sério? Mandou bem ou não mandou? Porra, se mandou benzaço, né? Pô. Mandou benzaço. Mandou benzaço. Se não for para fazer uma boa experiência, para não se perder no conceito, né? A gente não quer trazer uma reação negativa para quem joga os jogos da Sega. Então, os caras falaram: sim, modelo é interessante, a gente não descarta. A gente pretende fazer parcerias com empresas que já estejam fazendo alguma coisa, tal. Mas é isso, jogo é para ser jogado, que nem o Kiko colocou ali. Se não é para fazer direito, nem levanta a cama, né? É, pensar no usuário, o jogo é pra ser jogado, né? Esses gaming criptos aí, a maior parte deles são ridículos. Ridículos.
Ou seja, sem Bomb Crypto da SEGA, sem MIR4 da SEGA, né? Pensa no usuário, jogabilidade legal, jogo é bom. Como que faz a monetização do Play to Earn? Até porque, vamos separar a história. Uma coisa é o jogo ter NFT, outra coisa é o jogo ser Play to Earn. Vocês concordam comigo? Um jogo ter NFTs significa que os ativos daquele jogo podem ser migrados, portados para outros jogos. Então, o fato de você colocar uma camada de blockchain e criar um NFT significa que aquele ativo que você conquistou é seu. Aquele acessório, aquela arma, aquela skin, aquela habilidade. Então, aquilo se incorpora a você, é sua propriedade, e você pode migrar esses ativos para outros jogos. Esse é o papel do NFT no jogo. O Play to Earn são jogos que focam na monetização, no aumento de preço dos tokens, para que as pessoas possam ganhar dinheiro. Então é primeiro money, primeiro dinheiro, depois a jogabilidade, certo? Então a gente tem que aprender a separar. Ter NFT num jogo vai ser um processo natural dos games daqui pra frente. Natural. Você poder portar seus ativos de um lado pro outro. Não significa necessariamente que você está ganhando dinheiro com esses ativos. Ganhar dinheiro dos ativos é consequência da qualidade da experiência, do ativo, da escassez e outras coisas, né? Então, aí isso vira dinheiro com os ativos. O Play to Earn, da forma como ele está sendo feita, ele pensa primeiro na monetização. E aí vem aqueles jogos badaras, que a maior parte deles são jogos automatizados. Pega o MIR4, né? O cara, que o cara faz pra jogar? O cara pega, abre várias telas e bota o jogo no automático. Que raio de isso é jogo, cara? Você quer gastar dinheiro com isso? De verdade, eu recomendo. Faz mineração de Bitcoin, cara. Pega toda essa grana que você tá investindo. Os caras estão investindo 10k pra um jogo badaras desse, pra deixar ligado na tela e rodando a parada lá sozinho no automático. Vai fazer mineração de verdade, cara. Transforma energia elétrica em energia concentrada em criptomoeda, no pai de todos, no Bitcoin ou em outra. Dois pontos. Né? Ô, Samuel, tamo junto 2 meses. Tamo junto 2 meses. Obrigado pela fidelização aí do Morning Crypto. Tamo junto, né? Então, cara, é tenso, bicho. É tenso o que a galera tá fazendo. Tá muito errado. Então, a gente tem que aprender a sentir se o jogo... Ele pode ser um play to earn. Não tem problema. Não tá que eu tô falando que play to earn não pode existir. Pode existir o play to earn. Inclusive, eu reconheço que o play to earn ajudou muita gente durante tempos de pandemia. Isso é um fato. Nas Filipinas, isso é uma loucura. É uma loucura, né? Fez sentido e faz sentido o play to earn. Pode ser um ganha-pão. E não tem nada errado disso. O problema todo é a galera que se enfia num play to earn achando que vai ganhar todo o dinheiro do mundo. Primeiro que não vai. Segundo que tem muito golpe e scam. Tem rug pull de game, né? E game é uma coisa que não é perene. Se os desenvolvedores do game não estiverem trazendo inovação para o game a toque de caixa, as pessoas enjoam. As pessoas vão para outros games. E diferente de uma máquina de mineração de Bitcoin que você vai ligar e vai deixar ela funcionando no cantinho da sua casa o tempo todo fazendo trampo para você, diferente ao game que você vai ter que ficar jogando, você enjoa, você cansa, as pessoas migram para outro game e aquele token
cai de valor absurdamente. Então você, além de ficar escravo do maldito do jogo Play to Earn, mesmo deixando ele no alto, rodando na tela do seu computador 2, 3, com várias contas, fazendo uma mineração, você ainda tem que estar esperto do momento de pular fora e trocar de jogo, porque quando a galera começa a migrar, simplesmente todo mundo para de jogar aquela droga, o token cai de preço, e se você tiver token, muito token ancorado naquele jogo, você está lascado, porque todo o trabalho que você teve de ficar acordado, monitorando, e volta de meia hora e ver se o jogo ainda está rodando, se não caiu, se não deu pau. E aí ferrou. Tá? Pedi vários jogos, né? Pedi vários jogos. Então, ó, o Kiko, você é na rua com meu Pokémon aberto sempre, porque eu me divirto. Eu já mostrei aqui, né? Eu sou fã de Pokémon, cara. Eu jogo Pokémon. Ah, então, Fernando Pur mandou. Imagina o NFT dentro do Pokémon GO, poder transferir seus Pokémons pro Switch e vice-versa e comercializar Pokémon. Cara, isso seria genial. Tanto é, não sei se o Fernando Pur sabe, em 2016, aí senta que lá vem história. Em 2016, eu tinha cofundado o Blockchain Center e a gente fez o primeiro hackathon internacional de blockchain no Brasil. Primeiro, tá? Fizemos no Brasil. Primeiro hackathon internacional. A gente trouxe uma pessoa até do Blockchain University de Nova York pro evento. E nesse hackathon, eu preparei um workshop que foi... E fiz tudo pro hackathon, tá? Isso não existia nada de tecnologia na época. Montei pro hackathon. Montei um mercado Pokémon, que quem for no meu GitHub neste momento, tá lá. Tá lá, no GitHub. É um mercado Pokémon, open source. O que esse mercado Pokémon continha? Ele continha criação de Pokémons como ativos únicos e exclusivos, que hoje vocês conhecem como NFT. E na época ninguém conhecia. Então, não existia um protocolo para NFT. Esse ERC-721 não existia. Eu tive que criar ele próprio e fico muito feliz do que eu criei naquela época para os Pokémons. Hoje, o mercado convergiu e o ERC-721 é muito parecido, né? Uma baita de uma coincidência. Então, criei os Pokémons como ativos únicos e exclusivos, tokens não fungíveis, e na época não se falava em token não fungível, então sempre chamei de ativos únicos e exclusivos. Criei uma Pokécoin, que era um token, a Pokécoin, e criei uma plataforma descentralizada para negociação desses Pokémons. Obviamente não era interligado com o jogo, mas era uma plataforma acadêmica, educativa, para ensinar as pessoas, os devs, a construírem coisas no Ethereum. Então olha só o que eu lancei. Tá no meu GitHub até hoje, para fins históricos, tá lá. A primeira DEX e os primeiros NFTs, né? Como fazer o código deles, né? De NFT e DEX. Lá, tá lá. Tá lá, cara. E a plataforma de negociação deles. Ensinei isso durante o hackathon, como workshop para as pessoas, para os devs começarem a desenvolver as coisas. Fizemos o hackathon. E a partir daí, o pessoal desenvolveu os seus projetos, né, no hackathon e tal. Foi muito louco, foi muito legal, né? O cara lá do Blockchain University até publicou lá no Blockchain University, nas coisas dele lá e tal. O GitHub é github.com/edios. GitHub é github.com/edios. Então tá lá, cara, assim, tá registrado, né? Uma DEX real, que conversa direto com o blockchain. Os pokémons que eram criados aí com seus pontos, com HP, com tudo lá bonitinho, né? E uma Pokécoin. E aí você trocava, aí você subia. Pra você ter ideia, não usava NFS na época. A moda de usar o NFS veio depois. Você subia um HTML
São dois HTMLs, na verdade, né? E aí você coloca no HTML sua chave privada, né? No HTML é um protótipo, né, gente? Vamos combinar que é um protótipo. Então, você tem o seu, você vai lá no HTML e bota a chave privada. Aí vai outra pessoa, coloca a chave privada dela. Com isso, o HTML se conecta no blockchain, traz o order book da DEX, você pega o seu Pokémon, bota à venda por X Pokécoins, e aí os outros podem ir lá e comprar o Pokémon, e aí, ele transfere o Pokémon do seu order book, da sua wallet pra wallet do outro. Né? É, cara, ó, os CryptoKitties que vieram depois, foi muito engraçado. Eu já contei essa história aqui. Aí tinha um desenvolvedor lá na Original Mai que queria aprender mais, né? Eu falei, cara, ó, eu tenho isso aqui, eu fiz pra fins educacionais, né? Pode pegar e tal. E falei, aí depois disso, aí veio o CryptoKitties, aí veio um monte de coisa e tal. E aí a gente foi olhar o código do CryptoKitties e, cara, por uma coincidência, é óbvio que não dá pra falar que é código meu que tá rodando lá. Porque o código, você sabe como que funciona no mundo open source, ele vai se transformando, né? Aí um se inspira, aí se inspira no código, que se inspira no outro código e tal. Mas, cara, o sistema de gerenciamento, controle de acesso... Porque eu também escrevi lá nos primórdios do Ethereum um sistema de controle de acesso para smart contracts, com níveis de acesso gerencial, administrativo e tal. Cara, o código dos CryptoKitties era muito parecido com o código que eu escrevi lá em 2015, 2016 e publiquei, porque tá tudo no meu GitHub, né? Como... smart contract, access control, alguma coisa assim, tá lá no GitHub. É código velho. Super primitivo, né? Super primitivo. Mas aí, eu posso dizer que eu tenho algumas colaborações, sejam em ideias. Eu não vou nunca bater o martelo e falar que copiou, porque eu não acredito em cópia. Eu acredito que a coisa se transforma e eu faço muita coisa open source. Não, Chovel, não existe a mínima chance de entrar querendo direitos autorais, porque, inclusive, ó, pra vocês terem ideia, o logo, aqui, ó, o logo do bloco, eu já fiz e publiquei, tá no GitHub, no meu GitHub, no GitHub do bloco, como open source e Creative Commons. Eu trabalho com open source, eu quero divulgar essa parada. É open source, cara. Assim, o que eu criei de código tá lá, é open source. Se alguém se inspirar naquele código e a pessoa puder utilizar pra alguma outra coisa, ele faz pra ele e eu nunca vou cobrar. E eu não sei, eu só descobri do Crypto... Descobri, não dá pra dizer que descobri. Foi olhando o código do CryptoKitties, eu chamei a Miriam e o cara, falei, cara, na verdade, a gente tava junto, né, olhando. Aí eu comecei a olhar o código e falei pra eles, gente, peraí. Eu acho que eu já vi esse código em algum lugar. Aí tava a Miriam e esse rapaz, esse dev... Aí eu fui lá, abri meu GitHub e falei, olha só, eu não vou querer me gabar, mas compara esse código com esse código do CryptoKitties. Aí ele falou, nossa, mano, que coincidência boa, né? Se ajudou, beleza, mas não tem a mínima chance, cara. Tudo que eu faço, que tenho feito, a não ser que seja de alguma empresa, por exemplo, tem coisa da Original Mai que não vai ser código aberto, porque é segredo de trabalho da empresa, segredo da empresa. Tem coisa da Convex que eu nunca vou trazer a público, porque é da empresa da Convex. Agora, o que eu puder trazer de contribuição, ela vai ser, cara, vai ser um código MIT, vai ser um BSD, vai ser alguma coisa open source, porque é contribuição, cara, fica lá e... né? Fica lá e contribui e tal. Então tem, cara. Pode olhar no meu GitHub, você vai achar um sistema de controle de acesso de 2015, provavelmente. Vocês vão ver lá o código do mercado Pokémon. Que depois, o mercado Pokémon, ele foi o primeiro smart contract sendo apresentado na plataforma do RSK. Inclusive, eu fui pra Buenos Aires, na LabBitConf, e fiz uma demo ao vivo, rodando smart contracts com a plataforma do mercado Pokémon no RSK, na Rootstock. Inclusive, eu ajudei os desenvolvedores da Rootstock a acertarem alguns OP codes
que eles estavam lendo errado, porque os smart contracts não, eu não conseguia portar. E aí a gente debugou, a gente identificou, falando junto com os core devs do RSK na época, 2016, 2015, 2016, isso, para acertarem o RSK para compatibilizar. Para compatibilizar. E foi. Então é histórias, né? Histórias. Olá, a Mizinha colocou, o que for da Unisantiago será open source. Certeza, certeza. Repositório bloco zero no GitHub é o ponto de início da nossa universidade open source. E aí a gente vai ter conteúdo, aulas, de maneira comunitária, open source. Eu acho que o conhecimento ele tem que ser compartilhado. Né? Segredos de negócio, não. So, né? Eu acho que as pessoas têm direito a ganhar dinheiro com as coisas que elas criaram e coisas que elas querem manter. Mas coisas de senso comum, ficar aguardando, não, cara. Vai, de repente, se torna uma coisa grande. Olha o quão grandes são os NFTs hoje. E eu tava fazendo plataforma de NFT e DEX em 2016. Eu não tinha a mínima ideia do tamanho que isso se tornaria. Né? Vamos ensinar a fazer scam, shitcoins, etc. Ah, isso eu ensino todo dia aqui, né, Alan? Eu trago os exemplos desses caras todos os dias aqui, né? Mas aí você não pede nenhum reconhecimento pelo código que elaborou? Não. Não, não tô nem aí pra falar a verdade. De verdade. Se reconhecerem, falarem alguma coisa, beleza. Se não... Chovel, eu tenho... Assim, eu posso falar, eu tenho muita contribuição no ambiente cripto. Muita, muita. Eu sei que eu fiz, né? Eu fui fazer uma contribuição uma vez aberta. Ah, eu com a minha conta, essa aí do Ed Oz, do GitHub, fui fazer uma contribuição uma vez na Nano. Pra nunca mais. Eu fiz a contribuição aberta, me identifiquei, foi a única vez que eu fiz uma contribuição aberta e me identifiquei. Eu fui perseguido em eventos, eu fui cercado, eu e minha esposa, Miriam Shiro, tá aqui pra desmentir, pedindo informações, esclarecimentos do porquê eu tinha falado tal coisa. Eu nem falei nada, eu achei uma vulnerabilidade séria. Publiquei no GitHub dos caras. Fui no GitHub, abri uma issue, como todo dev faz. Não falei pra ninguém, fui lá e fiz. Descobriram, o Ed tá falando, os moleques, molecada, é criançada. Fizeram carta aberta, me perseguiram, me cercaram em evento, porque... Como se eu quisesse destruir a moedinha querida deles. Primeira e última vez. Né? Eu nunca fiz contribuições abertas. Fui fazer por causa da Original My, cara. Porque o pessoal ficava me falando, investidor ainda. Não, você tem que mostrar quem é você, o que você faz, não sei o quê. E fui lá e fiz. Me lasquei. Nunca mais de novo. Nunca mais. Né? Então, cara... vale a pena. Eu acho assim, desenvolvedores do ambiente cripto ainda vão ser muito perseguidos ainda. Já falei sobre isso aqui nas lives anteriores, né? Ainda mais como os governos e reguladores estão identificando. Se identificarem o desenvolvedor, eles vão responsabilizar pelo projeto. Então, assim, a melhor coisa que o desenvolvedor faz é ser anônimo. Reconhecimento, né? Que nem o Chovel colocou, mas é legal as pessoas te conhecer, tipo, conhecer seu canal recentemente, é importante as pessoas conhecerem, pessoas que entendem do tema. Chovel, eu vou te ser bem sincero, eu sou um cara que eu tô fazendo esse programa, mas pra mim não é fácil, eu tenho dificuldade de relacionamento, eu sou meio sociofóbico, né? E eu não tô nem aí, cara, se vão me reconhecer, se não vão me reconhecer, Eu acho que, sei lá, cara, eu faço o meu trampo. Eu faço o que eu acho que deve ser feito. E, cara, ó, onde eu fui identificado no Brasil fazendo o que eu faço? Eu tomei pau de cartório,
tomei pau de entidade, autoridade certificadora, de regulador, fui ameaçado de morte, fui perseguido, fui obrigado a deixar meu país para começar do zero num lugar distante. Fiquei aqui morando sozinho, 2 anos separado da minha esposa, porque eu não tinha condições de trazer minha esposa para morar comigo. Saca? Então, eu sempre trabalhei em segurança da informação, atrás dos holofotes, e eu deixo o CEO da empresa fazer o papel dele, que é estar na frente. Tá, quer aparecer? Aparece. Aí fiz a Original Mai. Trouxe holofotes pro Original Mai e, infelizmente, fui muito perseguido por causa do que eu resolvi aprontar com o Original Mai como projeto. Tô aqui na Estônia hoje. Graças aos céus, tô com a minha esposa aqui do lado. Ela pôde vir esse ano passado. Ficamos 2 anos morando separados. Falando todo dia morando separado. Ano passado que ela pôde vir, né? É, cara, assim, minha recomendação, depois de tudo que eu passei, qual que vai ser minha recomendação? Cara, holofote é horrível. Eu tenho rede social. Eu não falo nas redes sociais, cara. Eu não fico me expondo, não fico ostentando. Cara, não faço. E vou continuar não fazendo. Por isso que eu falo Instagram. Sabe o que vocês vão me ver no Instagram? Vão me ver TikTok? Não, cara, dificilmente vão me ver no TikTok da vida. Mas eu tenho conta no TikTok. Eu tenho conta em todas as redes sociais. Só no Facebook que tá congelada. Mas não falo, cara. Eu sou muito na minha, assim. E vou continuar. Vou continuar, cara. Nunca sabemos o dia de amanhã, né? Congelada porque me encheu o saco, Bira. Essa polarização política. Eu sou um ser político. Eu tenho minhas convicções políticas muito claras. Muito claras, né? Só que eu não sou um extremista. E o Facebook virou uma terra de politização. Que não importa de qual lado você tá, você sempre é o extremo oposto político, né? E, cara, encheu o saco, cansei, galera, meu, encheu o saco. Aí eu fechei o Facebook. Vocês verem, né? Como eu adoro rede social, assim, eu adoro. Sou um ser super relacionável, né? Super relacionável. Assim, cara, eu me dou bem trabalhando de casa, eu me dou bem sem falar com as pessoas. E se não fosse a Miriam, eu estaria vivendo dentro de uma caverna. Tá? Então é isso, cara. Melhor coisa que eu fiz na vida foi parar de usar o Facebook. Pois é. É. Então... Aí, tô aqui, cara. Tô aqui, a gente trabalha junto desde sempre. A gente trabalha super bem. Eu e a Miriam, a gente forma um baita de um time. Nos business que a gente se mete a fazer. E tamo aí. Né? Tamo aí. Então, assim, eu não faço questão, cara. Não sei se é da minha personalidade, o que é. Eu não sou um cara que fica ostentando. Eu não fico chamando os outros, falando, ah, eu sou, faço, não sei o quê. Se tiver reconhecimento, vou ficar feliz, sem dúvida. Se não tiver também, vida que segue, isso não vai me fazer com que eu pare de fazer as coisas que eu costumo fazer. Assim como o Morning Crypto, que surgiu como um projeto educacional. Porque eu queria fazer que fosse uma última contribuição aqui, fosse o Morning Crypto, né? E tá ficando. Enquanto tá indo, tá ficando, né? Tá indo e tá ficando. E se eu puder ajudar as pessoas a não caírem em tanto crime, não cair em tanto scam, não cair em golpe, trazendo qual é que é a real do universo cripto, eu vou continuar fazendo, cara. Né, participando de eventos, falei em centenas de eventos, nunca ganhei um real pra falar em evento. Ganhei na escola, eu fui cofundador do Blockchain Academy. Dei muita aula de blockchain pra empresas, instituições. Eu acho que é merecido, né? Ganhar alguma coisa por isso de vez em quando. É bom ganhar dinheiro, né? Eu gosto de dinheiro. Ajuda a gente, né? É uma energia, e dinheiro é energia. Que a gente vai utilizar essa energia pra gerar mais energia. É isso que eu penso. Você pega, acumula energia e direciona essa energia pra fazer alguma coisa que gere mais energia, né? Ou pelo menos tenha um impacto social positivo aí. Eu acho que o Morning Crypto tem cumprido o papel, né? Baseado aí nos feedbacks que eu recebo.
Então tamo aí, galera, tamo aí. E realmente eu não me importo, não. Se reconheceu, reconheceu. Não reconheceu, não reconheceu. Né? Bom, vamos lá pros finalmente. Vamos lá pros finalmente. Estamos já com 2 horas de live. Eu queria trazer pra vocês uma fala que bacana de um cara que eu sou muito fã. Ô, Fábio Lima, obrigado, obrigado. Obrigado aí pelo presente. Aí, ó, o Fábio acabou de dropar 5 subs de presente para o canal, ó. Nerd Fúria, Lander Fire, Hélio Piccoli, WTK90, TK90, cara. Primeiro computador que eu programei na minha vida foi um TK85. Lucas Fafarias. Né? Quem lembrar do TK85 aí, joga aí. Foi o primeiro. Aprendi Basic num TK85, cara. Aprendi Basic num TK85. Tive um TK85 ligado numa Brasília. Pois é. Super máquina. Super máquina. Brasília, sou cringe. Sou cringe, assumo. Eu assumo que eu sou cringe. Tá assumido. TK85, cara, foi meu primeiro computador. Ah, mas a primeira vez que eu programei foi num Odyssey. Ele tinha um joguinho, o Odyssey, porque o Odyssey, pra quem lembra aí, ele tinha um tecladão, o Odyssey. E dava pra programar, tinha um jogo de programa que dava pra programar no Odyssey. E foi o primeiro que eu tive na vida, que meu pai deu o jogo, óbvio, né? Cara, eu era criança. Eu aprendi a programar. Que eu programei alguma coisa foi no TK-80. Primeira vez que eu programei alguma coisa foi no Odyssey, que era um videogame. Mas o primeiro computador que eu programei alguma coisa... Blockchain Academy, você recomenda pra começar, Ed? Olha, Roman, eu sei que o Blockchain Academy no Brasil não é mais o Blockchain Academy que eu fundei. Ele foi comprado pelo mercado Bitcoin. Eu não sei quem está no Blockchain Academy. Eu não sei quais as matérias. Eu não sei quem dá aula. Então, assim, quando eu fundei, eu sei que era legal. Hoje, eu não sei dizer porque eu não sei mais qual é que é. Eu sei que ele foi comprado, né? O Blockchain Academy passou a ser aí do MB. Então, não sei. Não tenho ideia, não sei quem é professor, não sei o que dá de aula. Eu não sei, cara. Não sei. Não tenho ideia. Né? Essa galera fala que tem 300 anos. Quando eu comecei, já era o Windows XP, cara. Na época que comecei, não tinha... Tinha DOSão, cara. Antes, né? Comecei um pouquinho antes do DOS ainda. Que nem era DOS que rodava nos Basic da vida, lá no interpretador Basic do TK85. Ixi. É o Fábio Oliva, cara. Fábio Oliva é mais velho que eu ainda, cara. Fábio Oliva é mais velho que eu. É, eu parar de falar de naftalina aqui. Vamos ver coisa legal? Ó. Então, eu achei esse vídeo aqui, que é o Edward Snowden, o ano passado, falando a verdade não falada, não dita sobre o Bitcoin e que você precisa conhecer. Isso aqui foi publicado no canal Inner Vision, né? A verdade não dita sobre o Bitcoin. Não sei se eu vou tomar strike desse canal. Eu espero que não, porque é conteúdo sobre Bitcoin. E se eu tomar strike de novo de canal, eu vou ficar muito chateado. Mas, contudo, todavia, vou mostrar assim mesmo. Na hora que for subir pro YouTube, a gente descobre se tomou strike ou não, né? E aí, paciência... Vida que segue. Eu vou lá e mando tirar o áudio. Eu corto lá. Toma nada, só ninguém reportar. Cara, reportaram o Galo Pira, meu amigo. Bira, reportaram o Galo Pira. Toda vez que eu boto o Galo Pira na live, a hora que vai pro YouTube, eu tomo strike. Porque os caras estão reportando o Galo Pira, meu amigo. Né? Evento, aí os caras botam uma música no evento lá tal... Aí vai pro YouTube, eu tomo strike no YouTube.
Mano, o YouTube é muito chato, cara. Frigalupira. Eu tomo strike toda vez. Toda vez. É rodar o galupira. Subiu pro YouTube, vem lá, copyright. Seu vídeo foi desmonetizado. Tem que cortar, não sei o quê. Foi reportado pelo dono. Mano, é muito chato, cara. É, até o galupira toma. Tá sendo taxado. Frigalupira. Né? Frigalupira. É, então, o que que eu tô fazendo, Chovel? Eu subo pro YouTube. Se for taxado, aí eu entro e corto. Né? Eu mando e corto. Eu entro e corto. Os caras que é dono da música toma copyright, né? Dono de. É dose, é dose. Mas vamos ver aqui, ó. Bom. Vamos ver, vamos ver. Vou dar play. Vamos ver o que acontece. I think it's inevitable. In fact, I think we've already seen states recognize that digital currencies will be the next stage of money because they're trying to create competitors now, effectively to Bitcoin. And I think they're not really hiding the fact that it's that so-called central bank digital currencies, which is just a rebranded version of fiat currencies, which don't have any really desirable properties for the public at large, beyond the government being able to more effectively disperse sort of stimulus payments. But that unfortunately means, and I think a lot of people don't have the financial sophistication to realize, that actually means they are simply taxing you Então, in a new way ó, because deixa eu that fazer uma stimulus. pausa aqui. A produção aqui perguntou o que está acontecendo. O problema é que tem uma legenda que está embedada, que está em inglês, e tem a legenda em português que eu liberei do YouTube. Então a gente tá com essa sobrelegenda. Ou eu desligo a legenda em português, porque a legenda do fundo que está em inglês, ela está embedada. É do vídeo colocar em cima? Pode ser, eu boto ela lá em cima, então, ó. Lá em cima? Tá, vamos deixar a legenda lá em cima, então. Que língua fala na Estônia? Estoniano. Tá dando pra ler? Vamos melhorar, tá? Então segue, segue. Payment is debasing the value of the currency writ large. Digital currency in the general sense, cryptocurrency in the general sense, does not solve the problem of like Vou desligar o inflation, hidden tradutor aqui. taxes in that way. Bitcoin, in a large way, makes it more predictable in that it has a predictable low late rate of inflation, which is constantly decreasing. But as you say, the problem when we talk about everybody moving to digital currencies, we know the Bitcoin network doesn't support throughput. Unfortunately, the Bitcoin network, as it exists, does not provide the privacy protections really necessary for these kind of transactions at scale. And I think it should, and it could, and it's clear to me that the developers realize this should be done for whatever reason. However, when we're talking about Bitcoin improvement proposals, they haven't actually moved to do this, which is puzzling to me because now they've had years to do it. When we talk about this, though, you know, the inevitability of this transformation towards digital currency. I'm not picking winners and losers. I don't have horse or care or concern as to who wins this beyond, I think, what the world needs, what we need, is a truly independent means of enabling private transactions. If that's Bitcoin, great, fabulous. I use Bitcoin. I've used Bitcoin before. I'll continue to use Bitcoin. But it's very difficult for me to use Bitcoin. And yet, that is a huge improvement over credit cards, which I cannot use because those networks are not even pseudonymous in the way that. Olha só o que ele está falando, né? Ele entende que tá sendo muito claro e direto. O Bitcoin tem problemas de privacidade, né? Ele é pseudo-anônimo. O Bitcoin não é anônimo. Ele é pseudo-anônimo. O que significa? Que você consegue ver tudo o que acontece, mas você não consegue identificar quem está fazendo, até que aquele endereço seja associado a uma pessoa. Isso normalmente acontece nas exchanges. E é o que o governo quer fazer cada vez mais, é identificar todo mundo que faz uma transação com criptomoedas. O Banco Central brasileiro falou. Falou, todo mundo que fizer transação com criptomoeda será identificado no Brasil. Ponto.
e estão trabalhando fortemente para isso, né? Então, por causa do fato da maioria das pessoas utilizarem exchanges, e a exchange vincula o endereço à identidade da pessoa e entrega essa informação consolidada para o Banco Central passa a ter um monitoramento completo de quanto cada um transacionou e com quem. Inclusive com quem, né? Então o Bitcoin ele é pseudo-anônimo quando ninguém sabe qual é o endereço. Até por isso é muito importante que a cada recebimento seja feito um novo endereço. Para ajudar nisso também. E as pessoas estão deixando cada vez mais de fazer novos endereços para cada recebimento. Elas estão recebendo vários Bitcoins em um endereço só. Tem dois problemas. Um de privacidade e outro de que a partir do momento que você gasta um TXO, que é aquele Bitcoin não gasto, que você gasta ele, é exposto à chave pública. E o protocolo, o algoritmo ECDSA, a curva elíptica, ele tem uma potencial vulnerabilidade que num ataque de computação quântica conseguiria ter computação suficiente para reproduzir a curva onde se localiza a sua chave privada e localizá-la. Por isso que disse que no Bitcoin, para cada recebimento, um novo endereço. E as pessoas estão começando a deixar isso de lado. E é muito importante pela privacidade e pela segurança no futuro. Não existe tecnologia para quebrar uma chave privada do Bitcoin hoje. Mas pode ser que exista no futuro. Gera um novo endereço para cada transação? Sim, sim. Todas as santas vezes que eu vou transferir Bitcoin. Para o Ethereum não é necessário, é desejável, mas não é necessário por causa da forma como é construído. No Bitcoin, além da privacidade, tem a questão técnica que faz com que seja muito importante. Tá? Então isso é importante levar em consideração no Bitcoin. Segundo ponto, né? Da privacidade. O Bitcoin não tem criptografia de ponta a ponta, que é o que a Zcash tenta implementar, mas é opcional. Então muita gente fala, eu uso Zcash, por isso estou seguro. Mas o cara usou Zcash na exchange e a exchange não faz transação que a gente chama de shieldada, usando shields dos dois lados. Então ela é aberta. Então ele sabe para onde foi. E a exchange mapeia e entrega para o governo. A Monero é fechada, todas as transações são fechadas de ponta a ponta. Por isso que as exchanges, a maior parte delas não tem Monero. Né? Então o que acontece? O Edward Snowden ele fala, cara, eu uso Bitcoin. Eu já usei no passado. Continua usando hoje. É o ideal? Não é o ideal porque falta essa camada de privacidade para garantir que as transações de ponta a ponta não sejam verificadas, não sejam monitoradas. Né? Porque no Bitcoin a gente monitora. Mas ele sabe que essa é uma preocupação dos desenvolvedores e que isso está sendo endereçado. Né? Hoje tem uma camada maior de privacidade. Não é que ele é anônimo. Tem a camada maior de privacidade utilizando depois desse fork do Taproot. Com a Schnorr, com o algoritmo Schnorr. Matheus FTL, obrigado aí pelos 5 meses. Obrigado também, Guilherme LTDR. Obrigado pelo follow, tamo junto. Então tá melhorando, isso está sendo endereçado. Paulatinamente, essas coisas estão sendo implementadas e o Bitcoin vai ser muito mais seguro no futuro. Mas hoje ele é aberto e verificável, né? Mas é melhor do que o cartão de crédito, que o Edward Snowden não pode usar. Não pode. Ele não pode usar, o que ele usa? É difícil usar o Bitcoin? É. Mas usa, porque nem sequer o cartão de crédito ele pode. Né? As exchanges locais no Brasil já reportam todas as operações para o COAF. Já, fato. Tem a exchange brasileira que limita o cadastro de carteiras para tirar os fundos. Fato também, Tuco. E complicam, né, o cadastramento de outras wallets. Usar endereços diferentes a cada transação significa ter múltiplas carteiras? Ou é aquela técnica de múltiplas XPub? Na verdade, é uma XPub, né, que onde os endereços eles vão sendo derivados de um endereço principal. E aí você tem um endereço principal, ele consegue escanear todos os endereços que foram gerados a partir dele. E eles são diferentes entre si. Então, cada vez que você vai receber, ele é independente. Mas como tem meio que o endereço master e ele consegue desbloquear a criação de todos os outros, você consegue escanear todos os outros
endereços derivados e recuperar os valores deles. Tá? Continuando aqui então o vídeo. For example, a Bitcoin transaction would be. So this is to say that, you know, cryptocurrency has, I think at this point, amongst the development community, the academic community, pretty well understood flaws. But I don't think there's any reason to say that they can't be resolved. If we're talking off-chain transactions, cross-chain transactions, you know, there are a lot of groups working on this. My big question is, why are you guys taking so long? Right. The Bitcoin protocol, the peer-to-peer electronic cash system, is the idea that we can send these payments to anyone permissionlessly. And this is true if it's in your wallet. But how do people fill their wallets? They get it through exchanges. And these guys are imposing permissioning steps that are intermediary to the transaction. And the only way to defeat that is to allow some kind of purification step, right? Where we remove all of the taint, we remove all of the identification, we remove all of the cruft being imposed at this external level, this external layer in the system, and return it to this idea that we can have direct trade, we can have direct commerce, we can have direct interaction with anyone, anywhere, anytime. Until we recognize that and realize that and enforce that, or at least provide opportunity through the protocol level, crypto hasn't gotten to where it needs to be. Surveillance has become easier. The barriers to performing surveillance at scale have eroded. Ele entrou aqui na parte realmente que, bom, conclui o que eu estava falando, né? Se você utiliza Bitcoin numa exchange, eles colocam diversos passos intermediários que são sua identificação, verificação, pesquisa, consulta, blá, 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 um monte de coisa. E, cara, isso suja o caminho da criptomoeda no final das contas, né? Isso acaba sujando, não é o caminho da criptomoeda puro, onde eu simplesmente adquiro e passo lá adiante. Dentro da tecnologia do protocolo, você não tem nada disso. Mas essas camadas, elas precisam ser limpas. E, infelizmente, eu vou tentar botar o QR Code. Bom, vou deixar o QR Code aí. Eu vou pôr no final, tá? Ó, QR Code tá aí. Mas eu vou tirar porque senão vai cobrir as legendas, vai cobrir parte do vídeo e tal. Já basta aqui comendo aqui essa legenda embaixo. Então, essas camadas de identificação, elas meio que sujam. A criptomoeda, ela não foi feita pra você ter que ter uma camada intermediária. Tipo, eu adquiro e passo adiante. E só. E essas verificações todas, teoricamente deveriam ser para a segurança do usuário, mas elas estão sendo feitas, na verdade, para o monitoramento dos usuários, não para verificação. Você não precisa disso. Você pode ter um sistema de verificação de reputação, se o cara que eu estou comprando vai me entregar ou não, sem ter esse monte de verificações que as exchanges te obrigam a fazer. As exchanges centralizadas, elas são um grande mal, muito embora elas tenham o seu papel na massificação da adoção, tem o seu papel, é indiscutível. Mas, como são empresas, são centralizadas, e tem um CNPJ, e se você tem um CNPJ, você deve seguir a regulação local, e deve baixar a cabeça para tudo que o governo te solicitar. Senão você vai preso. O que os governos estão fazendo? Estão indo nas exchanges, obrigando as exchanges a implementarem cada vez mais camadas de verificação, identificação, vinculação do endereço à pessoa e entrega de volta para o governo, para fazer um monitoramento de quem é quem, quem faz o quê. Então, dentro dos protocolos de criptografia das criptomoedas, os desenvolvedores estão vendo cada vez mais novas formas de tentar mitigar esse monitoramento constante feito pelos governos. O governo ele monitora para ter controle. A desculpa é a segurança do usuário sempre.
mas ele quer ter controle sobre a população. E isso é ruim. Isso é muito ruim. It's a technology. We actually still believe things like the idea that cash is anonymous. And that's no longer actually true. Fun little exercise for anybody at home who's doing this. You know those cash counters that you see at, like, the bank? You know, they can put, like, a stack of money in, it's like, and it pulls it through and it says, these are, you know, of these bills, or these are 30 of these bills. Or, like, you can sort it into all kinds of things. If you make a deposit, if you ever actually go into a bank anymore, which I know a lot of you don't. But maybe, you know, you're a drug dealer, buy your own cash counter. Those cash counters now, they actually scan serial number of every bill. And they keep a database of every serial number of every bill that they scan, even when they're going by, like, you know, on 30 seconds. And guess what those cash counters are now? Yeah, they're networked, right? And so this is the thing. The same thing is happening to our postal mail, the USPS in the United States. They photograph address and information for every piece of mail now they process. And these are just the challenges that we face, right? They see it as metadata. Like, maybe they don't know what you spent that money on, but they know that that cash was deposited by this person at this bank, eventually, this business. And the last time that the system writ large saw this bill was over in this state or that, and it was withdrawn by this person at that time. And we have no idea how the federal government is using these programs. We have no idea how the banks are using these programs to perform sort of surveillance and link analysis of how sort of financial flows occur. But then, as you say, then we get cryptocurrency. Now, cryptocurrency, and by this I'm just going to say Bitcoin, is really fairly comprehensively terribly on the privacy angle. And I've said this again, and people are like, oh, Taproot, look at what Taproot actually does. Taproot does not fix Bitcoin's privacy problem. And there's some arguments that it makes it worse by this sort of fragmenting address space, making forensic sort of flow analysis easier, because you can scan a wallet, is using an ancient address. They sent a payment to this new person with a new form of address, right? But the change address went back to the old one. So even though there's one input, two outputs, you can tell one was a payment and one was a sort of a refund or a change event. Shouldn't be like that. There's no reason for it to happen. We see so many different privacy coins. Zcash, I have said repeatedly, really does the best in this space. With their shielded transactions. Se utilizar as transações shieldadas da Zcash, a maior parte das pessoas não usa. In my opinion, they should happen by default. There are other cryptocurrencies like Monero, privacy. Ah, que ele falou, as pessoas não. Ele falou justamente isso, as pessoas não usam. Deveriam utilizar as transações shieldadas por default. Não usam por quê, raios? Zcash foi construído em cima do Bitcoin, com uma camada de segurança monstruosa. E as pessoas falam, eu uso Zcash. E não uso o raio da transação shieldada. Ô, Katsus. Por quê, mano? Né? É brincadeira. Brincadeira. O Bira mandou ali, ó. Ah, vou ler depois, tá, Bira? Deixa eu continuar aqui. She's having a lot of trouble being listed on exchanges broadly. Which has sort of privacy by default, but it's a lower measure of privacy. They're just playing a shell game. And those shell games really don't last forever, particularly as technology does better and better. And we haven't seen legally tested in the kind of way that we want to see it done. But they're both great projects. And there are many, many other privacy coins out there. But like you said, we see exchanges starting to go privacy. That's scary. The way that you fix this, the way that you normalize this, is you make Bitcoin private. Right, and I mean the main chain. I'm not talking about putting a layer two. I'm not saying lightning chain. Para transformar o Bitcoin, right, you have to make the idea of cryptocurrency private all the time. And once you normalize that, it's fait accompli. And it's really frustrating, I think, for a lot of people in the space that the core development team for Bitcoin has not prioritized this, because the longer they wait, the more obstacles are going to be put in place to prevent that from being the case. Right now, Bitcoin really can't be delisted by exchanges. And the sooner we take advantage of that, the better off we will be.
A lot of this flew out of like September 11th with like counterterrorism financing. And like counterterrorism financing at like Bank of America, like we want terrorists to be sending the financial flows over Bank of America because then we know what they're doing. We know who it's going to. We can knock on their door and like we can blow up their house, right? The way we deal with these things is really crazy because we structured these new policies in the moment of panic. I'm sorry, I didn't mean to jump in there, but I think it's important. Actually, maybe you could tell us a little bit more about that. When did these things just start to change from this old paradigm things were in terms of what the government could get from banks and what they can get in return? Problem with the cryptocurrency space at the largest scale today is the people who make these decisions have the biggest stake in the system. And the system has benefited from the fact that it has not been regulated out of existence, or, you know, there's no attempt to regulate it out of existence currently by the structures as exists today. And so they have become fantastically wealthy. And this puts a lot on the line, right? I'm not saying they have no principles on that. Bom, basicamente, bom esse texto, né? Antes de qualquer coisa, legal essa fala do... Now, I would like to welcome both of Eita, peraí. Peraí. Sai áudio. Legal, né? As falas do Snowden. Então, o que ele tá endereçando aqui é... Ele gostaria de ver o Bitcoin com uma camada de privacidade funcionando mais rápido do que está sendo feito. E tá devagar mesmo, né? Tá devagar. Mas está sendo endereçada. O problema é que não está abandonada, né? A Lightning Network, o Túlio até colocou, a Lightning é privada nesse sentido que ele fala. A Lightning tem muito mais privacidade nesse sentido, né? Ela elimina todos os rastros e está sendo melhorada para eliminar mais rastros, eliminar qualquer tipo de rastro que ela deixe numa transação. Então você abre o canal da Lightning. Se você abrir o canal da Lightning com uma transação Taproot, você não consegue falar que se é uma transação Lightning ou se é para abertura de um canal Lightning ou se é uma transação que está mandando Bitcoin para alguém. Não dá para falar, ela é igual, tem a mesma característica. E aí dentro da Lightning você tem essa liberdade para transacionar com as pessoas diretamente sem deixar rastro, né? A Lightning ainda tem alguma maneira de traquear, mas ela está sendo limpa. O pessoal está estudando e está trabalhando nisso na Lightning. Então, enquanto não consegue implementar no Bitcoin, porque no Bitcoin precisa de uma mudança mais estrutural para que isso aconteça, na Lightning é mais fácil de implementar. E vem fazendo, né? E vem fazendo. Então, assim, eu vejo muito avanço com a Lightning. Ele falou pouco da Lightning, mas pelo que eu entendo, e outras falas do Snowden que eu já vi ele fazer, ele gostaria de ver no Layer 1 essa mudança. Ele gostaria de ver o Bitcoin escalável com uma camada de privacidade absoluta. Eu tenho certeza que a gente não vai ver isso tão cedo no Bitcoin, mas eu acho que a gente vai ver isso muito logo na Lightning. Absolutamente. Né? E aí muda tudo. Já muda, né? A Lightning já muda tudo. E aí a gente vai ver muito mais mudanças na Lightning graças a isso. Mas é legal ver o Snowden falando, né? Pô, eu tive o prazer, eu fui convidado a primeira vez, né? Ele já falou duas vezes no Brasil. A primeira vez que o Snowden falou no Brasil, remoto, né? Não pode deixar a Rússia. Ele falou no Brasil... Eu fui convidado pela revista Exame para palestrar sobre segurança da informação para uns dinossauros lá da indústria com Snowden. E fiquei super honrado de ter sido convidado. Né? Eu fui o único cara de representante de startup, um perdido, né? Que não era alguém de grande instituição, grande banco ou grande empresa, dessas empresas monstruosas lá. E pude palestrar. Cara, fiquei muito honrado de poder ter uma fala importante, né? Um lugar de fala importante, um reconhecimento assim na primeira vez que o Snowden foi falar no Brasil. Pô, isso foi muito louco, né? Eu sou fã do Snowden, super fã. Galera, estamos chegando ao fim deste Morning Crypto.
Mais. Eu gostaria já de abrir aqui. Cadê? A gente falou de Tezos, né? Então, como a gente falou de Tezos e a Tezos tá fazendo esse patrocínio com a, da Vitality, né? Timaço de Counter-Strike, gente. Timaço. Quem curte um CS sabe do que eu tô falando, Zayu e seus amigos, que não, talvez não seja mais, né? Talvez não seja mais. Então, tô abrindo aqui, ó. Tezos. A variação da Tezos estará positiva ou negativa no próximo programa? O que vocês acham? Vamos jogar um CS na Zibiri? Agora eu não consigo, Bira. Agora eu realmente não consigo. Inclusive, a minha máquina de game é um outro Windows. Eu tenho... No mesmo computador, eu tenho três sistemas operacionais. Eu tenho dois Windows, um para jogar, um para fazer essa live, que eu deixo limpinho só para essa live, e um para... Porque é meu Linux, onde eu trabalho, né? Onde eu trabalho efetivamente. Então, para eu ir para a máquina de jogo, eu já tenho que rebootar. Então, a live tem que cair. Não tem como, eu tenho que rebootar. Da máquina de jogo, ela tá preparada para live. Mas é que como são coisas diferentes, e jogo instala, desinstala, instala, desinstala, eu não quero comprometer esse meu compromisso diário com o Morning Crypto, então eu deixo um Windows bonitinho, limpinho, só pra fazer live. Né? Essa live mais longa, mais séria. Mas a gente vai marcar um CS do bloco sim, cara. A gente vai marcar um CS do bloco sim. No Discord a gente tem um canal chamado Gaming Crypto. Vamos bater um papo lá. A gente bate um papo lá, né? E a gente faz essa... A gente combina lá. Vamos jogar, galera. Tá? Entra no Discord. Exclamação Discord aí. Quem não tá no Discord ainda, já entra. Já entra no Discord. Então, tá aberto. Na segunda-feira, a gente vai ver a variação da Tezos. Se estará positiva ou negativa. Já temos 8 participantes. 663 bloquitos. Tá? Que a galera já colocou. Tá rolando. E vamos aqui para os finalmente. Aqui, ó. Vamos para os finalmente. Para o nosso sorteio de Bitcoin de hoje. São 2.153 satoshis mais duas vezes este valor em bloquitos. Aí, em comemoração ao Morning Crypto 153. Temos 32 participantes com 53 bilhetes comprados. Por conta disso, neste exato momento vocês estão escutando um relógio tic-tac. E assim que este relógio parar de tocar, isso será encerrada a participação nesse sorteio. Não pegarão mais ticos. Então são os últimos instantes, meus amigos. Exclamação ticket no chat. Olha o chat correndo. Peguem o seu ticket. O tempo tá acabando. Acho que fui. É 3, é 2, é 1, é 0. Inscrições para o sorteio encerradas. Inscrições para o sorteio encerradas. Então, quem será o feliz ganhador dos 2.153 sats do episódio 153 do Morning Crypto de hoje? Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador? Pois é, o Takushi. Parabéns, Takushi. Parabéns. Cadê aqui, ó? Winner. Levou Takushi. Tá no chat, Takushi. A galera já soltou aí o contador. Eu tô vendo. Parabéns, já tá aí, ó. Tá aí, podem parar com a contagem regressiva. Que o Takushi tá por aí. Parabéns, Takushi. Parabéns. Tá assim que eu tô vendo. Deixa eu já chamar, ó. Já encerrei o sorteio. Tô chamando o Takushi neste exato momento. Eita, pera aí que fiz besteira. Não quero esse troço aqui. Eu quero parabéns, meu áudio. Você acaba de ganhar R$1 milhão. Parabéns, Takushi. Tô abrindo aqui, ó, a Twitch neste momento. Eu tô te chamando na Twitch. Vou colocar o link pra você sacar esses satoshis, esse Bitcoin, né?
diretamente aí, ó. Cadê? Tá aí, Takush. Parabéns, parabéns, parabéns. Tá entregue, tá entregue. Daqui a pouco eu entrego os Satoshis, tá? Na sequência, assim que fechar a live, eu entrego os Satoshis. Como que toca esses sons? É o seguinte, Kiko, se você entrar no sobre, aí, você vai encontrar uma caixinha chamada Sound Alerts. No sobre. Tanto no app, quanto aí na live mesmo, no sobre, né? E aí no Sound Alerts tem uma porrada que você pode pegar com beat e com pontos do bloco. E aí você chama direto de lá. Aí ele já cai aqui no sistema e já sai na live, né? Então ali no sobre tem a lojinha do sorteio, tem a lojinha de acessórios do bloco, que tem camisas como essa, moletom, boné, chapéu, caneca, mais uma porrada de coisa. Tem apostas, tem um monte de informações sobre a live. E um monte de coisa legal lá. Lojinha do bloco. Tem leaderboard pra ver quem tá na frente aí, né? Quem tá na frente em número de pontos, em subs e um monte de coisa. Tem leaderboard. Então tá lá, tá? É só entrar no sobre que vai aparecer acho que é Sound Alerts. Sound Alerts. Colocar em votação. Quem ganhar tem que fazer dancinha. Dancinha não terá, meu amigo. Não terá. O programa as decisões são comunitárias, mas se elas dependem de expor aquele que vos apresenta, eu já tenho limitações o suficiente com a minha conhecida sociofobia aqui. Já fazer dancinha, ela extrapola todos os limites aqui da minha capacidade de exposição. Os ganhadores têm que dançar? Minha nossa. É, beleza, se os outros querem passar vergonha, vai os outros. Os outros querem passar vergonha, vai passar vergonha. Não tem problema com isso, não. A questão sou eu aqui, ó. A questão sou eu aqui, né? Se é pros outros passar vergonha, fica à vontade. A DAO é descentralizada. Os fundos da DAO, inclusive os investimentos que a DAO vai fazer, as doações, tudo, é absolutamente descentralizada. Agora, o que não vai ter é votação na DAO. Cara, a votação pode ter. A votação pode ter, né? Agora, se eu vou tirar a camisa, vou dançar, aí é outra história. Aí é outra história. Aí existem limites. Tem um limite aqui, ó. Tem uma linha de um limite. Não extrapolando o limite, tá sussa. Né? Então é isso, galera. Ditadura. É aquela história, né? Sobre o meu corpo, né? Eu mando. Eu mando o meu corpo não dançar. É isso. Né? Eu mando o meu corpo não dançar. Eu mando o meu corpo não se expor. Cara, eu não ando sem camisa dentro de casa. A Miriam sabe, eu não ando sem camisa dentro de casa, cara. Sozinho. Então, assim, não espere esse tipo de atitude da minha parte. Que é muito difícil, né? Pois é. Então é isso, galera. Ficamos por aqui. Lembrando que assim que chegarmos a 300... Tem uma caixa em cima aqui, mas dá pra ver, ó. Assim que chegarmos a 300 inscritos, teremos o sorteio de mais uma Ledger Nano X. E é isso, tá? Ficamos por aqui. Ótimo final de semana pra todos. Agradeço aí a todos que participaram. Espero que vocês tenham gostado. E a gente se encontra aqui no próximo Morning Crypto na segunda-feira, às 8 da manhã. Nosso encontro tá marcado. Então é isso, galera. Se cuidem. Lembrem-se aí que ainda estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos e se quiser investir, Convex Research. Pois é, né? Então é isso. Até mais. Obrigado por tudo. Amo vocês. Nossa, uma porrada no microfone. Grande abraço. Até mais, galera. E tchau.
criptomoeda, Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda. Bitcoin. O que, que é isso? Criptomoeda.